Olá, boa tarde. Falando de novo, só a gente está aguardando um momento. Primeiro, boas-vindas para todo mundo, obrigada por estarem aqui. A gente está só aguardando um momento para as pessoas pegarem seus fones de ouvido, de tradução, e podermos começar a mesa. Obrigada.
E vamos então começar o nosso evento hoje, a nossa mesa de abertura. E é o seguinte, eu gostaria, em primeiro lugar, de dar a todos vocês as boas-vindas e pensar um minuto sobre o fato de que esse evento chama Transporte como Direitos e Caminhos para a Tarifa Zero. Em como isso é tanto uma utopia de luta política, quanto uma realidade concreta que está aqui. A gente tem representantes de várias prefeituras que implementaram a tarifa zero. E como é maravilhoso a gente ter a possibilidade de caminhar entre a utopia e a realidade concreta da política pública. Saber que isso é possível e é construído a muitas mãos. Eu estou muito feliz de ver todos vocês aqui. É uma alegria muito grande a gente conseguir construir esse evento. Esse é o segundo encontro. O primeiro aconteceu em Niterói, em 2019. E, sem mais delongas, eu vou convidar aqui para sentar do meu lado e dar as boas-vindas oficiais para vocês, a Júnia, que é subcoordenadora do LabURB, aqui da Escola de Arquitetura, que nos recebe, e o Torg, que é coordenador da Fundação Rosa Luxemburgo, Brasil e Paraguai. Eu gostaria só, por um momento, de agradecer mais uma vez a vocês, tanto a pessoa da Júnia, por nos receber, nos acolher aqui. Aqui é a casa de vários eventos sobre mobilidade urbana, esse não é o primeiro. E ao Torg, enquanto representante da Fundação Rosa Luxemburgo, por ser parceiro dessa luta há tanto tempo. Então, muito obrigada. A palavra é de vocês. Boa tarde a todas e todos. Boa tarde ainda, né? Meu nome é Júnia Ferrari, eu sou arquiteta urbanista, professora da Escola de Arquitetura da Universidade Federal de Minas Gerais, nesta casa que está recebendo vocês. Também sou pesquisadora do Laboratório de Estudos Urbanos e Metropolitanos, LabURB, também desta casa, e que sedia o núcleo Região Metropolitana de Belo Horizonte, do Observatório das Metrópoles, uma rede nacional. Bom, em nome desta escola, de todos os colegas que comigo dividem o espaço do LabURB, e em nome de toda a rede nacional do Observatório das Metrópoles, todos apoiando este evento, eu dou as boas-vindas a todos e todas, e espero que a gente tenha um bom trabalho ao longo desses próximos dias. E, como arquiteta urbanista, né, professora de instituição pública, pesquisadora, não poderia deixar de apoiar e participar de um evento que envolve um tema tão caro, né, a todas e todos interessados nas discussões sobre o direito à cidade. Sabemos que o transporte é uma ferramenta que determina, em grande medida, o lugar das pessoas na cidade. Ele pode ser uma ferramenta de exclusão, de segregação, quando ele interdita esses caminhos, mas também pode ser uma ferramenta fundamental de garantias desse direito, quando ele facilita e democratiza os espaços da cidade. Bom, nesse sentido, é um tema urgente nos fóruns, né, e, por isso, o nosso interesse de sediar e de receber esse evento. E aí, eu espero só que, a partir de iniciativas como estas, né, a gente possa dar mais alguns passos na direção de um transporte público de qualidade e da tarifa zero. Boa noite, muito obrigada. Bons trabalhos para todos nós. Oi. Boa noite. Eu sou Torg Löding, o representante da Fundação Rosa Luxemburgo aqui no Brasil. A Fundação é uma instituição alemã sem fins lucrativos, vinculada ao Partido Die Linke, a esquerda na Alemanha. A Fundação foi fundada no ano 1990 em Berlim e tem como principais desafios promover a formação política e a crítica social, pautadas na tradição dos movimentos trabalhistas, feministas, antirracistas e antifascistas. Fazemos parte do sistema das fundações políticas alemãs
E apesar de ser uma força política da oposição, contamos com o apoio do Ministério Federal de Cooperação Econômica da Alemanha. Com escritórios em mais de 24 países no mundo, a Fundação Rosa Luxemburgo abriu o seu escritório regional de trabalho para Brasil e Paraguai já quase 20 anos, no ano 2003, na cidade de São Paulo. A nossa orientação política é socialismo democrático, ecológico, feminista, indígena e internacionalistas, construído desde as bases populares. Dos objetivos da Fundação Rosa Luxemburgo é a divulgação da vida e a obra da grande Rosa Luxemburgo, que se caracterizam pela união entre pensamento e ação, teoria e prática, pensamento científico e compromisso com a luta das e dos oprimidos. Como parte de uma das maiores redes de política de esquerda mundialmente, não lidamos apenas com teoria em nosso trabalho, mas também com aspectos da realpolitik, da política pública, como é o tema de transporte público. A questão da mobilidade é central para isso. E, na maioria das vezes, como vemos hoje em dia, a realidade de transporte em cidades como São Paulo, isso é expressão da divisão social e racial quando a maioria da população tem que viajar por horas, todos os dias, em infraestrutura de transporte precária e ainda tem que gastar uma grande parte da sua renda com ela. Ou, como acabo de ouvir aqui em uma conversa, tem realidades em Rio de Janeiro onde pessoas que têm casa fora do centro, têm trabalho no centro, nem têm o dinheiro para voltar e vão ficar dormir na rua. Temos que mudar essa realidade. No mundo inteiro, estamos sob pressão para desenvolver e testar conceitos contra a mudança climática causada pelo homem. A renúncia ao transporte individual e uma reviravolta no tráfego público em direção a sistemas de mobilidade pública e coletiva bem desenvolvidos e livres é fator importante para isso. Na Alemanha, a experiência atual com o bilhete de 9 euros mostra o que é possível, que pode ser feito. Durante 3 meses, todos podem utilizar os meios de transporte em todo o país da Alemanha, quase gratuitamente. Este foi introduzido devido ao aumento de preços, devido à terrível guerra de agressão contra a Ucrânia, que nos afeta todos. Mas estas lições que se podem aprender com esta medida no transporte público são muito interessantes e se pode aprender muito com isso. Aqui temos convidados da Alemanha que podem falar com vocês sobre isso, mas obviamente na conferência destes dias no centro está a discussão sobre o Brasil. Não? Aqui temos as experiências de cidades como Caucaia, Maricá. A propósito, já visitamos a cidade de Maricá no ano 2019 como parte do nosso primeiro seminário internacional sobre a tarifa zero no Brasil. Damos continuidade a essa experiência importante com este seminário aqui em Belo Horizonte. Este ano estamos organizando este seminário com nossos parceiros o Laboratório de Estudos Urbanos e Metropolitanos, muito obrigado para fazer os anfitrião deste evento, como a Prefeitura da Caeté, o Observatório dos Metrópoles, os movimentos Nossa BH e Tarifa Zero BH e, naturalmente, nosso parceiro de longa data, o Instituto Brasileiro de Defesa do Consumidor, IDEC. Gostaria de agradecer, então, aos nossos parceiros e a todos, todas e todos envolvidos e, obviamente, todos que estão aqui presentes. Entre eles está uma pequena delegação da Alemanha e da Europa
que estão aqui para participar deste intercâmbio internacional. Entre eles, colegas da Fundação Rosa Luxemburgo, da nossa sede em São Paulo, da Alemanha e de Bruxelas, assim como políticos do Partido da Esquerda Alemão, Die Linke. Então, desejo a todas e todos uma conferência de muito sucesso. Vamos começar. Muito obrigado. Bom, obrigada. E agora a gente vai brevemente receber a mensagem de Guilherme Boulos, integrante do MTST de São Paulo, e do senador Paulo Paim, do Partido dos Trabalhadores, que não puderam estar aqui presentes com a gente em 3D, em carne e osso, mas nos mandaram um vídeo nos contando um pouco da posição deles acerca desse tema. Oi, gente. Eu quero saudar esse seminário e parabenizar vocês pela iniciativa de, nesse momento tão importante do Brasil, trazer um debate sobre o transporte como direito social. Debate que, desde 2015, por iniciativa da nossa querida Luiza Erundina, já está na Constituição brasileira. Mas como tudo que está escrito no papel e não interessa aos grandes interesses econômicos do país, não é regulamentado. Nós vamos lutar pela regulamentação do transporte como direito social, o que significa avançar na discussão da tarifa zero nesse país. Nós buscamos levar esse debate na campanha de 2020, eu ao lado da Erundina, na cidade de São Paulo, e nós precisamos garantir que seja um debate permanente, ainda mais com a piora das condições de transporte nas grandes cidades brasileiras. A mobilidade é essencial para o direito à cidade. Ela está articulada com a luta pela moradia, com a luta pela redução das distâncias, para que a gente possa aproximar local de moradia e local de trabalho, que os mais pobres possam viver no centro, que possa se ter mais polos de geração de emprego, serviços e infraestrutura nas periferias. Tudo isso também é um debate de mobilidade urbana. E que vocês façam esse debate de forma qualificada, mostrando não só que é possível, mas também que é necessário para uma vida digna para o trabalhador brasileiro nas grandes cidades, ter o transporte público como direito é essencial. Contem comigo nessa batalha, tamo junto e excelente seminário para todos vocês. Olá, meus queridos amigos e amigas. Saúdo de imediato os participantes do seminário. Agradeço ao Daniel Santini, da Fundação Rosa de Luxemburgo, pelo convite. Desde 2015, através da emenda constitucional número 90, fruto da PEC 74, da deputada Luiza Erundina, grande Erundina, o transporte é um direito social, mas ainda carece de regulamentação. O acesso da população ao transporte gratuito e de qualidade traz benefícios que vai além do individual, além do comprometimento de 10% da renda das famílias só com o gasto em transporte. O transporte gratuito inclui e torna mais acessível à população mais necessitada, os serviços prestados pelo poder público. As pessoas vão com mais facilidade a uma unidade de saúde, participam mais de campanhas de vacinação, vão com mais tranquilidade para a escola, com mais segurança, vão ao trabalho, enfim, desfrutam do lazer, por que não? Pois tem facilidade no deslocamento e isso movimenta a economia local. No Rio Grande do Sul, Parobé, que tem em torno de 60 mil habitantes, adotou em março de 2022 a tarifa zero. E no levantamento feito pelo município, em um mês, 3 vezes mais usuários utilizaram o serviço de transporte público. No primeiro mês, o serviço teve 20 mil usuários. E a economia local
respondeu positivamente. Pagobé se espelhou no modelo de transporte de Luxemburgo, um país europeu pioneiro nessa modalidade. Priorizar a mobilidade sustentável e a paz no trânsito é garantir transporte como direito social, qualidade de vida, ambiente saudável e fomentar o desenvolvimento econômico. Esse é o caminho. Estamos juntos. Bom, gente, antes de chamar os integrantes da mesa para a gente conversar e começar as nossas conversas, eu vou levantar algumas questões de ordem. A primeira é, na sexta-feira, nós iremos a Caeté conhecer o sistema Tarifa Zero de lá. Quem ainda não se inscreveu e não entregou uma cópia de documento, entregue para André Veloso. Levanta a mãozinha. Ele ali, ó, gracinha, fofo. Para a gente poder montar a lista para entregar para o motorista de ônibus, porque tem que ter a lista com os nomes de todas as pessoas que irão. Ainda tem vagas, então, se alguém não se inscreveu ainda, por favor, se inscreva. A segunda coisa é que, depois daqui, a gente vai ter um sarau. Ele vai acontecer aqui embaixo, na pracinha, em frente à arquitetura, com poetas de Belo Horizonte e de outras localidades. É um evento muito importante para nós, finalmente, podermos estar juntos, né, ao vivo. E é uma troca muito, muito preciosa a gente poder ter esse evento aqui com a gente. E tem vários livros que foram lançados ou antes ou durante a pandemia que estão lá embaixo e estão para distribuição gratuita, porque existe, sim, almoço grátis. Com isso, dei os avisos. Vou convidar, então, agora as pessoas para compor essa mesa. Mesa para a qual eu não tenho nem roupa para estar, mas convidarei mesmo assim, tá? É um pouco difícil, às vezes. Então, primeiro, eu vou chamar a Judith Delhem, já peço desculpa pela pronúncia, pesquisadora da Fundação Rosa Luxemburgo, Alemanha. A seguir, eu vou chamar Lúcio Gregori, ex-secretário municipal de transportes da gestão Luiz Erundina, papa do antitarifarismo nacional, exemplo para todos nós. Eu vou chamar agora Paique Santarém, integrante do MPL, Movimento Passe Livre, do Distrito Federal e Entorno, militante histórico do movimento. Clarice Link, diretora de transportes do ITDP Brasil. E Rafaela Albergaria, fundadora do Observatório dos Trens, autora do livro Não Foi em Vão, que está sendo distribuído lá embaixo, que eu não estou vendo aqui, ela provavelmente já vem. Com isso, eu agradeço mais uma vez a presença de todos. E eu gostaria, mais uma vez, de agradecer, porque é muito difícil fazer eventos como esse acontecerem. Dá muito trabalho, tem muita gente envolvida. E, por isso mesmo, eu gostaria, primeiro, mais uma vez, de agradecer à Fundação Rosa Luxemburgo, tanto a sede sul-americana quanto a sede alemã, por ser uma parceira tão incrível no processo de construção de debate, de construção de lutas, de produção de saberes em torno desse tema. Fica aqui nosso muito obrigada. A Escola de Arquitetura, que, mais uma vez, nos recebe, abre suas portas para a gente poder estar aqui todos juntos. O Observatório das Metrópoles e o LabURB, como núcleos de pesquisa, que trabalham com o tema, que nos fornecem insumos para discutir a luta e como a gente pode fazer para poder avançar. O movimento Nossa BH, que foi o pilar fundamental da organização desse evento. O Tarifa Zero BH, que também fez esse evento acontecer, ele é rosa, não de graça. O IDEC, o Instituto Brasileiro de Defesa do Consumidor, que eu represento aqui, que também contribuiu para a organização deste evento e do evento anterior, em 2019. E a Prefeitura de Caeté, que se dispôs a nos receber em Caeté, onde nós discutiremos com a Prefeitura de Caeté e também com outras prefeituras quais são os percalços, as vantagens e os processos que estão acontecendo na implementação da Tarifa Zero. Com isso, eu agradeço a presença de todas vocês e todos vocês.
Fico muito feliz, estou genuinamente emocionada de estar aqui. Então, a palavra da Judith, primeiro, é isso. Mais uma vez, muito obrigada. Sejam bem-vindas. Zweiter Versuch. Vielen Dank für die nette Begrüßung. Vielen Dank an das Auslandsbüro der Rosa-Luxemburg-Stiftung in Sao Paulo und seinen wundervollen brasilianischen Partnern, dass ich hier mit euch sitzen darf. Allerdings ist es etwas schwierig, ausgerechnet als Gast aus dem Stiftungsheadquarter in Berlin zu Beginn dieser wichtigen Konferenz zu sprechen. Es ist nämlich so, dass in Brasilien über 20 Kommunen bereits einen Nulltarif im öffentlichen Nahverkehr haben. In Deutschland sind es gerade mal 2 Kommunen und es gibt einige mehr, wo der Nulltarif selektiv gilt. Brasilien hat eine kämpferische soziale Bewegung für den Nulltarif, von der wir gegenwärtig nur träumen. Brasilien hat uns als Laboratorium sozialer Bewegungen inspiriert, weshalb der Titel meines Beitrages eine Referenz an das Weltsozialforum ist. Can you please show the first slide? It was the first file on the USB. Ja, wundervoll. Also gemeinsam um den Nulltarif im öffentlichen Nahverkehr und eine andere Welt kämpfen. Ihr merkt schon diese Erinnerung an die Weltsozialforen. Die erste Veranstaltung zu diesem Nulltarif, die ich vor mehr als 10 Jahren organisierte, begann mit einer Solidaritätsadresse an Passe Livre, das bereits 2003 die erste Kampagne für einen Nulltarif startete und seitdem Gegenstand brutaler Angriffe und Repressionen ist. The second slide, please. You see, ihr seht die Referenz an Passe Livre. Auch Planka, eine schwedische Organisation für den Nulltarif, hat Solidaritätsaktionen für Passe Livre in Stockholm und in anderen schwedischen Städten organisiert. Ich freue mich sehr, dass unser Büro in Sao Paulo sich das Thema so engagiert zu eigen gemacht hat. Und ich habe dieses wunderbare Buch Modelade Antirassista, studiert und dort einige Anhaltspunkte für unsere Diskussion heute herausgefunden, auf die ich noch eingehen werde. Das zweite Bild, was ihr dort sehen könnt, ist von der erwähnten schwedischen Organisation Planka Nur, auf das ich noch eingehen werde, weil dieses Bild sicherlich zunächst ein bisschen Verwunderung auslösen könnte, aber man soll ja träumen. Das Buch arbeitet sehr ausdrücklich heraus, dass das Ringen um Mobilität immer zugleich ein Kampf gegen Vertreibung ist. Could you please show the... Es geht um das Leben der und des Einzelnen in der Gesellschaft und in der Natur
und so um eine Grundsatzfrage individueller und gesellschaftlicher Solidarität. And the next slide, besser. Genauer gesagt, das Recht auf sozial und ökologisch nachhaltige Mobilität bedeutet ein Recht auf ein selbstbestimmtes Leben in solidarischem Miteinander und in gesunder Natur. Und dieses Verhältnis unterscheidet unsere gemeinsame Bewegung von einem neoliberalen Mobilitätsmythos, dessen Verfechter teilweise sogar den Nulltarif im öffentlichen Nahverkehr instrumentalisieren. Sie wenden den Nulltarif beispielsweise in Innenstädten an, wo nur Touristen und reiche Leute sich aufhalten können, oder in Bussen zu Flughäfen, die für große Teile der Bevölkerung sowieso völlig unerreichbar sind. Ja, okay, the next. Letztendlich geht es aber uns ja um das selbstbestimmte Leben in Würde. Und ein selbstbestimmtes Leben in Würde hat zu tun mit würdigem Wohnen, vernünftiger Bildung, gesellschaftlicher Betreuung und Pflege, mit würdiger Arbeit, auch und insbesondere der Beschäftigten im öffentlichen Nahverkehr. Und ein vernünftiges Leben hat auch etwas zu tun mit Freizeit, mit gesellschaftlicher Teilhabe, den Möglichkeiten, sich sportlich, kulturell und politisch betätigen zu können. Das wird im schwedischen Avesta genauso gesehen wie im französischen Dünkirchen, wo der Nulltarif im öffentlichen Nahverkehr als ein Projekt des Kampfes gegen Armut und für lebenswerte Städte eingeführt wurde. Dort hat sich gerade in Bezug auf Jugendliche gezeigt, dass Mobilität verbunden ist mit dem Problem physischer Unversehrtheit und mit der Sorge, insbesondere auch junger Menschen, um intakte, natürliche Lebensbedingungen. In Deutschland, in Europa und auf der ganzen Welt fordern große Teile der Jugend, der Klimabewegung Fridays for Future, den Nulltarif im ausgebauten, für alle zugänglichen öffentlichen Nahverkehr. Dass aber auch und insbesondere in Indien der Nulltarif als eine Frage der Sicherheit, insbesondere von armen Frauen, diskutiert und teilweise auch erprobt wird, unterstreicht, dass Mobilität ein Problem im Brennpunkt gesellschaftlicher und globaler Hierarchien ist. So macht auch das erwähnte Buch Mobilade Antirassista so überzeugend deutlich, dass es um Hierarchien geht. Um Hierarchien, can you show the next slide? Um Hierarchien im System der gesellschaftlichen Arbeitsteilung und im gesellschaftlichen Leben insgesamt, um Hierarchien nach ethnischer und sozialer Herkunft, Geburtsort und Lebensmittelpunkt, nach Geschlecht, Rolle in der Familie, nach Alter, körperlicher und mentaler Verfassung, nach natürlichen Lebensbedingungen. Schließlich leben insbesondere arme Menschen in sehr kaputter Natur. Und ja, darüber hinaus hat das Buch auch gezeigt und haben unsere Erfahrungen gezeigt, dass Mobilität abgeleitet ist von der Transportindustrie, von Produktionsstrukturen und so von der Verquickung der Transportindustrie und des Transportwesens mit dem Energiewesen, mit dem Agribusiness, den Technik- und Technologiebereichen, den Sicherheits- und, und militärischen Komplex, mit der Finanzwirtschaft, auch mit der Technologie und dem Technikbereich. Die Mobilität ist weiter abgeleitet von der gesellschaftlichen und globalen Arbeitsteilung, von der Gestaltung der Städte, Dörfer und deren Verbindungen untereinander, also mit den gesamten Produktions-, Konsumptions-, Herrschafts-
und Sozialstrukturen. Und da möchte ich doch zurückkommen auf das Bild von Planka, das nämlich eins deutlich macht, dass wenn wir uns gegen diese Verquickung und gegen diese Hierarchien wehren wollen, dann müssen wir uns selbst verändern und das Springen über die Drehkreuze zeigt dann, es geht um ein Springen in einen Transformationsprozess. Denn schließlich, und das macht das Bild von Planka auch deutlich, geht es in der Auseinandersetzung mit Mobilität darum, ob die Produktions- und Wirtschaftsstrukturen reproduziert oder transformiert werden, ob die Konsumtion reproduziert oder transformiert wird, ob die Städte, Dörfer, ländlichen Räume sowie die Verbindungen unter ihnen reproduziert oder transformiert werden, ob die Verfasstheit der natürlichen Lebensbedingungen weiter verschlechtert oder ob sie eben verbessert wird. Es steht also die Frage, ob und wie die Auseinandersetzung mit den Sozial- und Herrschaftsstrukturen, den gesellschaftlichen und globalen Hierarchien erfolgt und ob und wie der individuelle und gesellschaftliche Alltag weiterhin von gesellschaftlicher Ausgrenzung, Gewalt, Stress, Fremdbestimmung oder schrittweise geprägt wird von der Ermöglichung eines selbstbestimmten Lebens in Würde, in solidarischem Miteinander und in gesunder Natur. The next slide, please. Das solidarische Eintreten für das Recht auf sozial und ökologisch nachhaltige Mobilität ist also ein Ringen um selbstbestimmte und damit um planbare, zuverlässig realisierbare, gefahrlose, stressfreie Mobilität per Fuß, Fahrrad oder öffentlichen Nahverkehr, die keine beziehungsweise minimal mögliche klimaschädigende Emissionen, minimal möglichen Flächen- und Ressourcenverbrauch bewirken und zugleich würdige Arbeits- und Entlohnungsbedingungen für die im Mobilitätsbereich Beschäftigten bedeutet. Dabei ist ein Nulltarif im tatsächlich allgemein zugänglichen öffentlichen Nahverkehr natürlich zentral. Der muss natürlich auch finanziert werden, was ungeachtet der verschiedenen Gesetze in unseren Ländern von links aus immer mit zwei Prinzipien verbunden sein muss. Mit der Umverteilung von Eigentum, Vermögen und Einkommen von oben nach unten, mit Sanktionen des motorisierten Verkehrs, insbesondere des motorisierten individuellen Personenverkehrs, wo es bereits reale Alternativen gibt. Schließlich sind Autos solche dummen Wesen, die Ressourcen und Flächen verbrauchen, die Luft, Wasser, Böden und Ökosysteme verschmutzen und Biodiversität zerstören. Die internationale Debatte, die internationale Debatte der sozialen Bewegungen, insbesondere von Passe Livre, dem schwedischen Planka Nu, oder von Netzwerken solidarischer, rebellischer Städte und auch von linken Parteien forciert, hat die große Komplexität des Themas Recht auf sozial und ökologisch nachhaltige Mobilität mit dem erwähnten Schwerpunkt frei zugänglicher öffentlicher Nahverkehr deutlich gemacht. Sie hat aber auch gezeigt, dass wir es mit einer Herausforderung zu tun haben, die einen wirklich langen Atem verlangt. Schließlich geht es um einen Politikwechsel, also um die Veränderung gesellschaftspolitischer Kräfteverhältnisse, um sozial-, klima-, umwelt- und ressourcengerechte Transformationen. Dafür werden wachsende soziale und politische Bündnisse gebraucht, Bündnisse von unter sozialer Ausgrenzung. The next slide. Ja. Leidenden, also dafür werden diese Bündnisse gebraucht, von unter sozialer Ausgrenzung, Diskriminierung, Repression, Gewalt, Leidenden,
vom öffentlichen Verkehr Abhängigen, von Beschäftigten im öffentlichen Verkehr, für soziale, Klima-, Umwelt- und Ressourcengerechtigkeit Engagierte, the next slide, von Menschen, die für Konversion des Transportwesens beziehungsweise für die Konversion der Produktions- und Wirtschaftsstrukturen eintreten. Denn es geht ja auch und insbesondere um den Ab- und Wegbau der Autoindustrie, unter der die Beschäftigten dort in keiner Weise leiden sollen. Sie sollen ordentliche, vernünftige, alternative Arbeitsplätze bekommen. Wir brauchen also Bündnisse von Anhängerinnen und Anhängern des Rechts auf vernünftiges Wohnen und des Rechts auf Stadt, von Kämpferinnen und Kämpfern gegen Gewalt, für inneren und globalen Frieden. Es geht um Bündnisse auf lokaler, regionaler, überregionaler, staatlicher, internationaler und auch auf globaler Ebene, um Bündnisse von Individuen, Kommunalpolitikerinnen und Kommunalpolitikern, Landespolitikerinnen und Landespolitikern, Gewerkschaften, sozialen Verbänden und Bewegungen, um Bündnisse mit und von Umweltverbänden, anderen ökologischen Bewegungen, politischen Parteien, öffentlichen Verwaltungen, religiösen Gruppen und Institutionen. Und deshalb habe ich auch einige Webseiten aufgeschrieben, die für euch vielleicht von Interesse sein könnten. Es gibt hier insbesondere auch eine Arbeitsteilung mit dem schwedischen Planka Nuhe und mir, während Planka die Seite Fair Free Public Transports betreibt, betreibe ich die Facebook-Seite zu Free Public Transport. Das ist unsere Kooperation. Ich habe 2018 von Planka Nuhe diese Auszeichnung bekommen für engagiertes Eintreten für einen Nulltarif. Aber ich denke, dass sie schon lange eigentlich in unser Büro nach Sao Paulo gehört und ganz besonders in die Hände von Daniel Santini. Und lieber Daniel, du bekommst jetzt diese Auszeichnung weitergereicht und ich hoffe, sie bekommt einen Ehrenplatz in deinem Arbeitszimmer. Vielen Dank. Bem, boa noite a todas e todos. Meus agradecimentos pelo convite formulado pelas variadas organizações deste evento. Meus agradecimentos à presença de vocês e meus agradecimentos à lembrança permanente da questão da mobilidade urbana e da tarifa zero. Eu vou começar falando, grosso modo, numa perspectiva brasileira, uma vez que Judite já fez um apanhado amplo da questão da mobilidade, do transporte e os seus variados e múltiplos aspectos nas sociedades. No Brasil, eu diria que a primeira coisa que nós precisamos fazer é ter vergonha na cara, com todo o respeito aos aqui presentes, que elas estão devidamente encapuçados por causa da Covid. Eu digo isso por causa do seguinte: o transporte é um direito social, diz a Constituição, desde 2015, a partir de uma proposta da deputada Luiza Erundina de 2011, e que caminhou rapidamente graças às manifestações de 2013. Mas esse transporte como direito social não está regulamentado, eu vou voltar ao assunto, mas há um só tempo existe o Código Penal, no seu artigo 176, que diz, entre outras coisas, que entrar no meio de transporte sem os devidos recursos para pagá-lo, você fica sujeito a uma pena
de prisão que pode ser atingida de 90 dias. Por isso chamei o Brasil de palhaçada. É um direito social ou é um direito de ir para a cadeia? Isso revela uma primeira questão que eu coloco, que eu acho que é uma luta forte que temos que fazer daqui por diante, que é regulamentar o transporte como direito social e, concomitantemente, ou imediatamente, revogar esse texto do artigo 176 do Código Penal. Isso significa também um passo na direção de um dos problemas que eu considero central na questão da mobilidade urbana no Brasil, que é o fato de que ela ficou remetida pela Constituição de 88 a ser uma questão municipal, o que é uma grossa inverdade. É curioso, de um lado, o transporte é municipal, a responsabilidade pela sua execução, financiamento, é municipal, transporte urbano. Por outro lado, conforme vocês viram, é um problema nacional, previsto, como eu citei, no Código Penal, se você não tem pagar. Já mostra aí uma contradição. Em segundo lugar, é óbvio que quando há uma greve numa cidade qualquer de transporte coletivo, é imediatamente o reflexo de que, bem ou mal, em um, dois dias a cidade entra em colapso, para de funcionar adequadamente, minimamente. E há uma movimentação geral para acabar com esse negócio, porque senão vai dar uma besteira grande. Então, imaginem os senhores uma greve que existir nacional dos transportes coletivos. Literalmente, o país entrará no mesmo processo que as cidades entram, ou seja, vai entrar no processo de paralisar o país como um todo, não só paralisar de mobilidade, mas paralisar o funcionamento mínimo adequado do país. Portanto, não há como negar que o transporte coletivo é também uma questão do governo federal. Então, a primeira questão que eu coloco, que é uma das objetos de luta que temos que ter, é realmente incluir, de alguma maneira, o governo federal na questão do transporte urbano das cidades. Isto, ao lado de uma questão que é, vai caminhar junto ou não, não importa, é a questão da regulamentação do transporte como direito social. A outra questão que eu gostaria de colocar é de aspecto mais, aspas, digamos, técnico, mas, enfim, de características específicas do sistema, é que é necessário haver mudanças. Eu, como eu sempre digo, além de um país sem vergonha, com todo o respeito aos aqui presentes, nós também somos um país de tradição de um radicalismo de fazer inveja. Vocês sabem que o transporte coletivo urbano é regulamentado de acordo com regras que foram estabelecidas em 1817, por Dom João VI, quando ele faz a primeira concessão de transporte, ainda puxado a burro, para o sargento-mor do Palácio. É a mesma coisa, funcionava do mesmo jeito. Dá a concessão e o sujeito explora, cobrando uma tarifa, supostamente, que representa o custo do sistema. E assim, desde 1817, vem. Depois você tem aí variadas acréscimos, etc., mas o núcleo central da questão continua sendo o mesmo. E é óbvio que isso tem que mudar, porque tarifa decididamente não é custo. Tarifa é receita. Eu acho um escândalo, porque até no projeto, na Lei de Diretrizes Urbanas de Transporte de 2012, não sei o nome exato dele, né? A lei de mobilidade, que é chamada lei de mobilidade, diz lá, num determinado lugar, que o transporte deverá ser feito separando a tarifa de custo da tarifa de remuneração. Quer dizer, continuaram chamando a tarifa de custo. Só que agora separa o custo pago pelo usuário do custo pago pelo contratante para o contratado. Mas, decididamente, como eu disse a vocês, tarifa não é custo, é receita. A pandemia comprovou isso de maneira, digamos, escandalosa e maldosa também, diga-se de passagem. Porque, ao despencar a demanda, o que despencou? O custo do sistema? Não. Despencou a receita do sistema e deu
a quantidade de problemas que aí está. Então, outra coisa, além de fazer uma mudança nas formas de concessão, é preciso estabelecer novas formas de contrato, que hoje só passo por esse tipo de concessão clássica, dessa forma que eu citei, e com o transporte remunerado pela tarifa. Além de mudar, é preciso acabar com concessão. Isso é uma coisa do século, né, 19, 1817. Ora, o que precisa ser feito é aquilo que, por exemplo, no Rio de Janeiro, insuspeitamente, com um prefeito que não é, não se pode dizer de um partido radical de esquerda, absolutamente, ao contrário, é crescer uma nova forma de contratação do sistema, que é, um, fretamento de frota para operar o sistema. Então, você vai ter um conjunto de empresas que fretam ônibus para o contratante. Esses ônibus são pagos, esse fretamento é pago pelo, como é pago qualquer fretamento, pelo chamado custo operacional. Quanto custa a mão de obra, combustível, manutenção, etc. e tal, para fazer rodar, ou seja, grosso modo, quanto custa um quilômetro rodado e quantos quilômetros rodou e paga isso, pronto. Freta. Segundo lugar, outro contrato, como no Rio de Janeiro, é das empresas que vão operar esses ônibus fretados. Essas empresas são outra coisa. Elas não têm nada a ver de propriedade de ônibus. Elas são especializadas em operar o sistema. Motoristas, cobradores, etc., fazer manutenção, etc. Para evitar aquilo que é uma característica do transporte urbano, que é o fato dele ser monoopsônio, o oposto de monopólio, ou seja, você não pode fazer livre concorrência no transporte coletivo. Margaret Thatcher e... Como é que chamava aquele chileno maluco lá? O ditador chileno, como é que chamava? Pinochet. Pinochet, desculpem falar esse nome aqui em público. Eles fizeram, como teriam que fazer, a livre concorrência no sistema de transporte. Como ele não é, ele é o monopsônio, que é o inverso de monopólio. Se você, na Avenida Bernardo Rodrigues de Santiago do Chile, fizesse um sinal, vinham quatro ou cinco pirueiros disputar o seu transporte. E, na periferia, onde tinha um, dois, três passageiros por quilômetro, sei lá, você podia ficar acenando o dia inteiro que não aparecia nenhum transportador. Ou seja, provação comprovada de que o transporte não pode ser feito sob essa forma. Ele tem que ser entendido como monopsônio. Em sendo assim, se você faz a garagem municipal, outra questão fundamental a ser colocada, parar com esse negócio de que a garagem é da empresa Xena Fulana de Tal, que opera aquela área onde ela tem a sua garagem, né? E isso faz com que aconteça, como em São Paulo tem áreas, deve ter isso no Brasil inteiro, tem empresa que faz isso há 45 anos, a mesma área, sempre a mesma empresa que ganha. Quá, né? Mais um aspecto de palhaçada nacional que a gente vai assistindo assim. Então, acaba com a garagem. As garagens são de propriedade do município. A empresa que for, tiver ônibus fretados, vai ter que pagar a contratação dessa oficina para fazer a manutenção dos seus veículos. Mas a propriedade é do município. Com isso, acaba-se com as áreas únicas, onde uma única empresa transporta, exatamente pelo fato do mercado ser monopsônio. O mercado monopsônio obriga que você faça uma área, e nessa área opere uma empresa só, que deve operar linhas rentáveis, não rentáveis e o que for. E ela tem uma garagem. Acabada a garagem e usado o sistema de fretamento, você acaba com a área exclusiva. Simplesmente você contrata X mil ônibus, ou X ônibus, né? Contrata, dá para uma outra empresa, ou duas empresas, não sei, para você fazer a operação do sistema, desses ônibus fretados, tá? E a garagem é municipal.
sendo que pode ser que você alugue essa garagem para as empresas que forem utilizá-la, para não ficar sob responsabilidade exclusiva da prefeitura. Com isso, gente, você acaba com o sistema tal como ele é hoje. Acaba com a empresa, que é única, que fica anos a fio, e vocês podem imaginar a quantidade de, aspas, más relações públicas que devem existir entre essas empresas e os respectivos áreas da prefeitura que lidam com esse assunto. Não estou acusando ninguém, né? Mas estou levando uma probabilidade muito forte. Enfim, com isso, na outra ponta, ao invés de ter uma empresa ou uma secretaria ou uma parte qualquer da administração direta que faça projetamento e, ao mesmo tempo, controle o sistema, você acaba com isso. Você faz uma empresa que faz projeto, que é uma coisa, exige um certo grau de conhecimento e forma de trabalho, e uma outra de uma empresa que faz o controle da operação, que é uma outra coisa. Finalmente, três, dentro do meu minuto final, é preciso que haja mais dinheiro para bancar os sistemas existentes. Todo mundo fala que falta dinheiro. Agora tem uma trocentos projetos de lei lá na Câmara Federal para quebrar um galho, porque com a pandemia houve uma crise generalizada de receitas. É preciso ter novas fontes. Uma das fontes tem a ver com aquilo que Judite coloca aqui também, é a você fazer com que o sistema viário, que é construído, tem duas faixas de ida e de volta, frequentemente tem uma faixa de estacionamento de um lado e outra faixa de estacionamento do outro lado. O que, diga-se de passagem, é citado, custou cerca de 250 bilhões de reais a mais do que se você fizesse simplesmente uma rua com ida e volta, sem as duas faixas de estacionamento, né? Esse sistema é mantido, tapa buraco, é pintado, a cidade inteirinha é pintada com faixa branca, amarela, contínua, interrompida. Placas, você tem cerca de 20, 10, 20, às vezes 30 placas por quarteirão, por lado da calçada. 90% dessas placas dizem respeito ao automóvel. É proibido estacionar, não vire à esquerda, diminua a velocidade, velocidade máxima, blá, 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 semáforo. E blá, blá. Muito bem. Quanto se paga por isso? Nada. Na cidade de São Paulo, 70% do espaço viário é ocupado pelo automóvel, que por isso não paga nada. Eu moro numa casa na cidade de Jundiaí, e pago R$ 1.100 por mês de taxa de lixo. Por quê? Para que tenha o caminhão de lixo que passe lá na minha casa duas ou três vezes por semana para coletar o lixo. Mas eu pago a taxa de lixo. Eu pago R$ 45 pelo ponto de iluminação pública que tenho na frente da minha casa. Pago na conta de luz todo mês. Quanto eu pago quando eu saio de minha casa com o meu possante veículo e vou andar pela cidade, parar, fazer o diabo a quatro que eu quiser? Não pago coisa nenhuma. E tenho tudo aquilo à minha disposição, 70% do espaço viário ocupado por automóvel. Então é preciso fazer com que se pague. Existe já uma proposta que nós elaboramos, chamada Contribuição pelo Uso do Sistema Viário, CONUSV, que estabelece as condições para que municípios façam essa contribuição, porque é uma discussão se o município pode fazer, independentemente de autorização, se é ilegal, isso aí pela Constituição não pode. Então, há um projeto de lei que estabelece a CONUSV. Para vocês terem uma ideia, na cidade de São Paulo, um automóvel paga por tamanho e potência, área ocupada e potência. Carros grandões pagariam R$ 3,50 por dia para circular na cidade, em 10 parcamentos por ano, parcelado em 10 vezes. E um carro 1.0, R$ 2,00 por dia, isso para fazer uma progressividade. O resultado disso aqui, aplicado, mais moto, um pouquinho
menos um real, caminhões, etc., tem uma tabelinha sobre isso, mas nessa base que eu citei, basicamente, dos carros grandes e pequenos, com a frota de 2019 da cidade de São Paulo, a Conusv, contribuição pelo uso do seu sistema viário, renderia 6,5 bilhões de reais. Neste ano, o custo do sistema de transporte da cidade de São Paulo foi desta mesma ordem, 6 bilhões e meio. Para vocês terem ideia do que nós estamos falando. Então, é disso que eu queria trazer para vocês, porque, se não fizermos essas lutas, não vai acontecer nada de tarifa zero. E está provado por A mais B, Judite já falou aqui, mas representantes de municípios que têm tarifa zero mostraram que triplica a demanda. Gente, parem um segundo para pensar. Um sistema que triplica a demanda quando você não cobra tarifa revela o absurdo, escandaloso que é o que a tarifa significa socialmente, politicamente. É isso aí. Obrigado. Eu vou só interromper o flow, porque a Rafaela não estava aqui quando eu chamei a mesa, então vou apresentá-la de novo. Rafaela Albergaria é autora do livro Não Foi em Vão, coautora do livro Mobilidade Antirracista, fundadora do Observatório dos Trens do Rio de Janeiro, que acompanha a situação periclitante da supervia e dos trens metropolitanos do Rio de Janeiro. Obrigada. Boa noite a todos. É muito bom estar aqui, né? Acho que é muito importante esse momento que a gente está vivendo aqui, mas é muito bom também, depois de quase quase 3 anos de pandemia, a gente poder se rever, né? Ver que estamos bem, né? Então, muito bom a gente estar aqui nesse ano. Eu acho que esse debate acontecer... Vou tirar a máscara para poder falar e não ficar sufocada, pode ser? Pode. Eu acho que é muito importante a gente estar aqui fazendo esse debate no contexto onde a gente está vivendo, né? Acho que a gente está no momento de pensar a derrota de um projeto que é um projeto de morte, que é um projeto de fome, né? Isso se explicitou durante o contexto da pandemia, mas a gente tem um desafio, muitos desafios pela frente, e parte desses desafios passam por pensar qual é a sociedade que a gente quer construir, né? Qual é a dimensão de sociedade, qual a dimensão de direito, qual a dimensão de garantia que a gente vai construir na próxima quadra e que vai garantir que processos como esses que a gente viveu hoje, porque é importante dizer que o processo que a gente vive de recrudescimento, de aprofundamento da violência, né, de retirada de direitos, eles são processos que não partem do nada. Na verdade, eles se estruturam a partir de lógicas de interdição e de violência que sempre foram aceitos a partir de determinados grupos, que são grupos majoritários dentro da sociedade. Então, a perspectiva de se aprofundar a construção de direitos, ela passa por fazer com que esses direitos alcancem a todos os corpos, não que eles sejam usufruídos de uma dimensão de privilégio. Vou exemplificar isso, né? A gente passou por um processo de precarização do trabalho, de terceirização do trabalho, de desmonte da Previdência, e eu me lembro que a gente se perguntava, a gente que constrói, que tá, constrói, né, que se reconhece num campo progressista, se perguntava o que fazer com que a população não se colocasse na rua contra essa retirada de direitos. E, na verdade, grande parcela da população, majoritariamente populações pretas, pobres, periféricas, de favela, nunca tiveram a dimensão de usufruir desses direitos. Então, a reivindicação desses direitos, quando ele se torna um direito, algo, né, restrito, a perspectiva dele se perpetuar com permanência não está colocada, né? Então, acho que isso é um desafio. Eu começo a discutir, né? A Clarissa já me apresentou, sou assistente social, começo a discutir mobilidade em 2017, a mobilidade me atravessa, porque eu perdi a minha prima, a Joana Bonifácio, morta, atropelada pelo trem, quando estava indo para a faculdade. E, além da morte brutal, ela foi entrar no trem,
ela ficou presa à porta, foi arrastada por mais de 20 metros, arremessada no vão entre o trem e a plataforma e jogada para debaixo do trem. Ficou com o corpo tirado dentro do trem por mais de 8 horas. Além da morte brutal da Joana, disseram que era suicídio para não ter que pagar uma multa. E comecei uma luta por memória, por justiça, para poder lembrar da Joana. Essa era a principal demanda naquele momento. E a gente foi identificando como a mobilidade ela é fundamental numa dimensão de violência que atravessa e que compõe a nossa construção. Então, organizei aqui a minha fala para a gente... para localizar o debate de mobilidade que a gente tem feito, tanto Não Foi em Vão, que é um livro onde a gente sistematiza informações de ocorrência violenta nos trens, a partir do levantamento do que se tinha de norma, o que se tinha de regulamentação, e se tinha uma inexistência de dados sobre a ocorrência violenta nos trens. Os trens ele tem uma centralidade para a região metropolitana do Rio de Janeiro, ele é o único modal que atravessa 12 municípios, são mais de 270 quilômetros de trilho, não tem nenhum modal que tenha essa composição, que atravessa municípios majoritariamente negros, pobres, periféricos de favela, como São João de Meriti, que é o município de onde eu parto, né, que é considerado formigueiro da América Latina, são mais de 13 mil pessoas por quilômetro quadrado, e que é mais de 40%, dos 16% da população que está ocupada em São João de Meriti, porque São João de Meriti tem uma das maiores taxas de desocupação do Rio de Janeiro, mais de 34% da população de São João de Meriti está na informalidade e no desemprego. Dos 16% que estão na formalidade, 40% trabalham na cidade do Rio de Janeiro, um dado da Casa Fluminense. Vitor está aqui, que escreve, né, e organiza o livro Não Foi em Vão, junto comigo e com o João. Então, a mobilidade, a necessidade de deslocamento dessas populações, ela é essencial para que as pessoas possam existir. E a mobilidade ela não fala só do transporte público, né? A mobilidade, na verdade, fala sobre o conjunto de deslocamentos, o Judite já colocou aqui, deslocamentos físicos, deslocamentos individuais, deslocamentos coletivos, deslocamentos corporativos, deslocamento social, né? Porque, na verdade, quando a gente fala que para as pessoas poderem acessar emprego, elas têm que se deslocar, sair de São João de Meriti, fazer uma viagem de 2 horas para poder acessar o centro do Rio, e aqui também o Belo Horizonte, também como a região metropolitana, experimenta relações, deslocamentos profundos, né, e pendulares, como em qualquer outra região metropolitana do Rio de Janeiro, a possibilidade de se deslocar pelo espaço é a possibilidade de se existir, porque para a gente poder acessar qualquer outra política e direito social, a gente precisa deslocar pelos espaços. O que é a cidade? O que são as cidades, se não um espaço onde estão ali organizados uma série de instituições, organizações, e a possibilidade de funcionamento dessa cidade ela está no deslocamento das pessoas para poder acessar esses espaços, né? Então, o deslocamento ele é fundamental e ele media todo o acesso a todas as outras políticas públicas. Para a gente poder chegar à escola, a gente tem que se deslocar. Para a gente poder ir para a universidade, a gente tem que se deslocar. Para a gente procurar emprego, a gente tem que se deslocar, né? E a gente vive, dentro desse contexto de pandemia, que explicita a centralidade da mobilidade, né? E explicita as desigualdades, porque, na verdade, o que acontece no contexto da pandemia com o indicador, né, as categorias que tiveram maior... maiores taxas de baixa em carteira de salário por causa da morte da Covid eram categorias que estavam vinculadas com o transporte, que estavam vinculadas com as categorias profissionais que foram entendidas a partir dos serviços essenciais, como caixa de supermercado, ou pessoas que trabalham no supermercado. Então, essas categorias foram as que foram mais impactadas, porque foram categorias cujas vidas não foram asseguradas pelas medidas de mitigação da Covid. E a gente sabe qual que é o perfil dessas pessoas. Então, mobilidade ela fala sobre a nossa possibilidade de existência nas cidades, né? E como a gente pensa, inclusive, a gente organizei junto com o Paik, com o Daniel, o Mobilidade Antirracista, né, que fala sobre... que propõe
um deslocamento da forma como a gente se pensa o transporte, como a gente se pensa as estruturas de mobilidade, como se planeja uma cidade, porque tem perspectivas que são estruturantes da forma como se organizam e como se planejam as cidades, que são perspectivas que aprofundam a desigualdade. A gente tem uma... geralmente se investe em localização e infraestrutura de transporte, onde já tem infraestrutura de transporte. E tem uma vinculação, tem um elemento que está muito... A mobilidade, né, e como tem uma dimensão, que a gente discute no livro, a dimensão da mobilidade como uma dimensão de interdição, ela está colocada desde o processo de colonização, que é isso, né, que qual que é a mobilidade, qual é a política de mobilidade que funda a modernidade, né, uma política que está calcada e que entende corpos brancos europeus e seus descendentes numa perspectiva de liberdade, que entende corpos negros, povos originários, numa perspectiva de interdição como mercadoria, né, aí que faz essa dimensão, apresenta isso no texto que escreve para o livro, dizendo, olha só, o IPK, né, o cálculo associado ao IPK, ele remete à lógica dos navios negreiros, porque cada pessoa ali continua sendo calculada como uma mercadoria. Então, pouco importa quais são as condições das pessoas serem transportadas. Isso impacta, na pesquisa que a gente fez sobre ocorrência violenta nos trens, a gente descobriu que, em 2018, duas pessoas foram mortas por semana atropeladas pelo trem. Isso impacta em mortes sistemáticas, em lesões sistemáticas, em produção de adoecimento, né? É incalculável, e todo mundo que vive, a mobilidade, ela atravessa a nossa, a todas as pessoas, né? Desde as pessoas que ficam 3 horas no trem e que têm varizes na perna de tanto tempo que fica em pé, e ela passa também com a possibilidade da gente conseguir impactar e mudar a realidade de desigualdade latente na sociedade. Mas na mobilidade também estão associados, também estão vinculados à lógica de segurança, que é a justificativa para não se garantir estruturas de transporte e mobilidade dentro dos territórios de periferia. E quando a gente for olhar em qualquer estado que seja, qual é o horário? Acabou? Qual é o horário, né, que... Qual é o horário que tá, qual é o último ônibus que sai do centro da cidade para os territórios de favela e de periferia, tem um controle no deslocamento desses corpos. Está dado o controle de deslocamento desses corpos. E a tarifa, ela tem se colocado como uma condicionante de produção de morte, de inexistência dentro desse contexto. A gente voltou para patamares de 40 anos atrás. A gente tem mais de 33 milhões de pessoas em situação de insegurança alimentar. E quando a gente olha quais são as políticas essenciais que foram essenciais para tirar o Brasil do mapa da fome, foram políticas de emprego formal e de indexação salarial. Hoje, no Rio de Janeiro, a gente tem uma população majoritariamente desocupada, né? A gente tem municípios. Esses municípios mais pobres, eles têm uma população que está majoritariamente na desocupação, no desemprego, na formalidade. Para eles saírem para entregar currículo, para procurar emprego, pela concentração de oportunidade nos centros urbanos, nas grandes centralidades, eles têm que ter, no mínimo, 17,10 por dia. Isso significa, isso representa quase 34% em relação ao salário mínimo. A gente tem produzido esses dados no Rio de Janeiro e pautado como a gente precisa ter uma outra lógica de calcular o transporte, mas como a gente precisa ter uma outra lógica de se pensar as estruturas e se planejar as cidades. É impossível que a mobilidade seja um fator que possibilite direito real à cidade enquanto ela for tratada como uma mercadoria. E a lógica como se calculam e como se pensam as estruturas de mobilidade, a lógica que está desenhada nos contratos de concessão, como o Lúcio muito bem colocou, a lógica que ocupa os espaços de decisão dentro da Secretaria de Transporte de todos os estados do país e dos municípios, é a lógica do lucro. Essa lógica produz morte todo dia. Essa lógica produz a ampliação da população em situação de rua, não porque as pessoas não tenham casa, mas porque elas não conseguem arcar com o valor da passagem. O que elas ganham durante o dia é quase o que elas pagariam no valor da passagem. Então, as pessoas, elas se colocam numa situação indigna de violência, de insegurança, de desumanidade, porque a tarifa
ela é um fator que aprofunda a desigualdade, é um fator que aprofunda a interdição na cidade. Então, acho que a saída, né? Acho que como é que a gente pensa a saída? A gente precisa pensar uma outra perspectiva de mobilidade, a gente precisa pensar os sistemas de mobilidade que já foram colocados aqui, pensar transporte como direito, é pensar que a gente precisa ter um sistema único de mobilidade, o transporte ele precisa ser gratuito, precisa se pensar uma outra lógica, precisa se pensar uma outra lógica de cálculo da operação, porque o IPK, né, uma projeção, não dá conta, a gente fala da caixa preta do transporte, porque ninguém sabe quanto custa um trem, por exemplo, sair de uma estação e ir a outra. Isso é uma nuvem de fumaça e isso é um poder muito grande, porque é o poder de definir a circulação das pessoas pela cidade. É um poder, é um capital muito grande, e poder intervir em relação a isso é muito importante. Para finalizar, né, eu sei que eu já passei meu tempo, esse debate ele é tão fundamental, porque a gente está num contexto... Né, quando a gente olha para o mundo, as lutas por direitos civis, no mundo, elas passaram pelo transporte. Desde a luta contra a segregação, política de segregação racial nos Estados Unidos, que se inicia quando Rosa Parks se recusa a levantar e ceder o lugar nos Estados Unidos, a África do Sul, né, quando a luta contra o apartheid passa pelo metrô, e as jornadas de julho que terminam, que elas passaram muito mais, né, o movimento Passe Livre está aqui e sempre falava isso, mas não só o movimento Passe Livre, todos os movimentos que estavam engajados nessa luta diziam muito mais do que por 20 centavos. Era sobre bem público, era sobre segurança, eficiência no transporte. Então, essa dimensão, né, tipo, a gente não foi capaz de dar resposta para esses levantes que foram históricos e colocaram no centro a possibilidade de deslocamento dentro das cidades no Brasil. E completados, né, ano que vem se completam 10 anos da jornada de junho. Não é pouca coisa, a gente está discutindo quem vai derrotar o bolsonarismo, né, a possibilidade de derrotar o bolsonarismo está com a eleição do Lula, a gente está discutindo isso. Não é pouca coisa, e a gente precisa disputar conjuntamente que o Lula coloque dentro do seu projeto, não só ele, mas que todos os candidatos em todos os estados coloquem dentro do seu projeto o debate de mobilidade. A gente precisa responder isso de forma sistemática, a gente precisa discutir a criação no Rio, a gente tem discutido a criação, tem bandeiras e demandas que estão sistematizadas, a gente precisa discutir a criação das entidades metropolitanas, consigam pensar entre os municípios o deslocamento, a gente precisa pensar a ampliação de sistema sobre trilho, que é mais eficiente, que é resposta de mitigação climática, né? Então que vai dar também desse debate que a gente vai conseguir reaquecer a economia, criar novas oportunidades, porque os trens, as centralidades dos municípios que são cortados pela arquitetura ferroviária, metroviária, são no entorno das estações. Então, discutir a construção de infraestrutura sobre trilhos é também discutir reaquecimento econômico, é discutir desconcentração de oportunidade, é discutir criação de novas centralidades. Então, vou ficar por aqui. Só vou pedir o Daniel para passar rapidamente um vídeo que é 12 segundos, juro. 12 segundos. É porque esse vídeo ele fala sobre essa dimensão de como a mobilidade ela é abarcada por... Ela é territorializada. Essa é a estação de Vila Rosali. Essa estação ela fica em São João de Meriti. A saída da estação é dentro do cemitério. E aí, para as pessoas não passarem em meio aos túmulos, vocês podem ver que de um lado é túmulo, do outro lado é túmulo. Para as pessoas não passarem em meio aos túmulos, eles fizeram um corredor de quase 1 quilômetro, que é o próximo vídeo. Um corredor de quase 1 quilômetro. E quando a gente começou a fazer essa pesquisa no trem, as mulheres elas nos diziam que elas não desciam nessa estação depois que escurecia, porque elas eram assaltadas e estupradas. É um corredor que, vocês podem ver, tem até mancha de sangue ali no dia que a gente foi... É um corredor de quase 1 quilômetro que não tem nenhuma iluminação.
essa estrutura é impossível de ser pensada no centro de BH, é impossível de ser pensada no, na zona sul do Rio de Janeiro, é impossível ser pensada em Pinheiros, em São Paulo, porque, na verdade, tem uma lógica de precarização, de desumanização, que está diretamente associada a como se estruturam e como se pensam as formas de mobilidade e de interdição na cidade. Então, é esse vídeo, eu acho que explicita muito isso, por isso que eu fiz questão de passar e me desculpa aí ter extrapolado o tempo. Gente, não sou eu que faço as regras. Eu, por mim, ouvia todo mundo muito tempo. Mas no sarau lá embaixo a gente continua conversando. Clarice, a palavra é sua. Espera aí, que eu vou até você. Boa noite a todos, todas e todos e todes. É um grande desafio falar qualquer coisa, principalmente após a fala da Rafaela, uma fala muito forte, muito potente, mas também após a fala de Judite, de Lúcio, falas muito importantes. Então, eu queria começar agradecendo aqui, agradecendo a nossa BH, o Movimento Tarifa Zero, a IDEC, a Fundação Rosa Luxemburgo, a UFMG aqui por nos receber, realizar esse evento tão importante, principalmente nesse momento aí de construção, de reconstrução, né, e de discussão do transporte enquanto um direito. Eu sou Clarice, eu trabalho no ITDP, que é o Instituto de Políticas de Transporte e Desenvolvimento, uma organização internacional que atua aqui no Brasil há 11 anos, está fazendo 11 anos. Eu estou há 10 anos à frente do ITDP aqui no Brasil, e a gente trabalha, enfim, com diversos parceiros aqui, mas também governos no âmbito municipal, estadual, federal, e também sou pesquisadora aí na arquitetura e urbanismo da UF, também no tema de desigualdade e mobilidade. Então, estou aqui também um pouco nesse momento acadêmico. É muito importante essa oportunidade de nos reencontrarmos após 2 anos, né? Foram muitos uns, né? Então, finalmente, a gente pode se rever, fico feliz por isso. Venho falando, nesse tempo todo, né, que esse contexto da pandemia nos deu, entre aspas, uma oportunidade aí de revisitar algumas ideias dadas como fixas já, né, alguns conceitos já dados como inexoráveis sobre o serviço público. Então, eu acho que a gente já estava, assim, enquanto sociedade, num processo de naturalização da privatização da agenda urbana, um processo de naturalização da condição de precariedade nas periferias, né? Que é esse contexto que a Rafaela nos traz aqui de forma tão impactante. E a pandemia, naturalmente, principalmente com o SUS, com toda a resposta que precisa ser dada, o princípio da universalidade, né, nos coloca frente a essa necessidade de entender e de lutar pela relevância do Estado, né, pela relevância das políticas públicas, pela valorização do serviço público, pela importância de entendermos o que é essencial para a vida na cidade. Né? Então, não só o sistema de saúde é essencial, mas o sistema de transporte é essencial, e as nossas cidades brasileiras foram completamente no caminho inverso disso. Né? Especificamente na mobilidade urbana, é importante a gente tratar desse setor como um setor em crise. O Covid escancarou, de fato, um desequilíbrio do sistema como um todo, mas, como Rafaela lembrou aqui, já em 2012 levantávamos essa bandeira, né, de que o setor já explicitava um colapso, né, e, antes disso, a gente já vinha acompanhando aí uma queda na demanda dos passageiros e um aumento, esse, sim, parece inevitável, da taxa de motorização. Então, uma migração cada vez maior, né, da população, assim que pode, assim que possível, para os automóveis particulares e as motos. Né? Então, acho que a luta aí pelo transporte público é uma luta no campo político. Todos nós aqui, na verdade, congregamos desse entendimento. A gente parte da premissa de que o transporte público é o meio mais eficiente, para as viagens de média, de longa distância, de curta distância em alguma medida, pelo espaço ocupado, pelo congestionamento, evitado,
pelo tempo de viagem, pelas emissões, né, pela possibilidade de abatimento de emissões, de gases de efeito estufa, de poluentes locais e pelo custo para a sociedade como um todo. Mas a gente precisa, para isso, avançar na discussão do valor social do transporte, né, não só enquanto serviço essencial, mas como gerador de empregos, pelo perfil demográfico da população que mais o utiliza. E a infraestrutura deficitária que nós temos, né, a baixa qualidade de serviços, o alto custo do transporte, obviamente, limita muito, né, o acesso da população, principalmente da população periférica, à cidade, né, às oportunidades da cidade. A gente tem falado muito sobre isso recentemente, as oportunidades, né? Uns dados recentes que a gente estava analisando, nem tão recentes assim, mas do IBGE, já indicam de forma bastante evidente que a população de menor renda, né, quem vive em função do alto custo de vida nas zonas centrais, tende a residir mais nos locais afastados, tem menos acesso ao transporte, não só público, quanto infraestrutura de transportes ativos também, né? E é quem mais gasta, né, tem um custo proporcional maior com o transporte. Então, os dados do IBGE, com o ano de referência de 2017 e 2018, mostram que a população no sudeste do país, grupo entre 25 e 49 anos, homens com ensino superior completo, gasta mais com táxis e aplicativos, né? E as famílias aí, lideradas por pessoas negras, de baixa renda, com menor escolaridade, tendem a usar o transporte público, né? Mas, com isso, pagando todos os custos associados. Então, em comparação, o custo, né, proporcional é muito maior para a população de baixa renda do que para quem está mais próximo, obviamente, né, dos seus destinos finais. Essas longas distâncias, né, entre locais de moradia e oportunidade, oportunidade da cidade, é um do fator que aumenta o custo. E isso acaba resultando numa tendência de migração para os veículos particulares. É o que a gente mais tem visto, né? Nem que com isso haja um endividamento da população, né, para a compra do carro particular ou da moto. Então, isso também se observa em diversos territórios no Brasil, ou também para os serviços contratados, como, por exemplo, é o caso dos aplicativos. Né? Então, a gente vê isso pela pesquisa de orçamento familiar, a POF do IBGE, que o transporte coletivo tende a ser substituído pelo particular assim que há uma viabilidade financeira das famílias. Né? Então, para o desenvolvimento de um padrão de deslocamento menos voltado para o uso de veículos particulares e motos, né? Carros e motos, é fundamental que a gente tenha aí opções seguras, né? O vídeo que a Rafaela mostrou aqui, toda a história da Joana, né? É inseguro o transporte público, né? Confiável, confortável, e essa oferta precisa ser pensada em relação à população, principalmente, que mais a utiliza, que está na periferia, não só ligando os subúrbios ou as áreas periféricas aos centros urbanos, mas os bairros entre si. Então, essa é uma questão fundamental também nesse repensar das redes. A busca por uma cidade aí que tenha menores índices de poluição do ar, poluição sonora, menos congestionamento, uma melhor qualidade de vida, saúde mental, né? A Judite mencionou aqui um ponto fundamental, passa aí pelo transporte sustentável, pela mobilidade urbana sustentável. Sobre isso, não resta dúvida, mas acho que dois pontos são fundamentais e já foram apontados aqui em alguns momentos, principalmente pelo professor Lúcio, né, o modelo de negócio e o financiamento. Então, acho que dois grandes temas que estão em discussão no momento, né? Precisamos de modelos de negócio que tire esse monopólio, né, em poucos grupos, né? E precisamos de sistemas de financiamento que elimine a dependência na receita das tarifas. Eu acho que a questão do financiamento ela é crucial, tanto para a discussão da tarifa zero, da modicidade tarifária de um modo geral, mas para
também possibilitar a ampliação do sistema. Então, o investimento inicial na ampliação do sistema como um todo e, obviamente, garantir aí as operações que ofereçam qualidade, cobertura, segurança, limpeza, né, e capacidade adaptativa dos sistemas frente aos cenários de eventos extremos, sejam eles eventos extremos sanitários, como o que a gente viveu, ou eventos extremos climáticos que vamos ter cada vez mais frequentes, né? E que aqui o sistema de mobilidade urbana é muito impactado no Brasil pelas questões relacionadas com aumento da temperatura, dia de ondas de calor, né? Chuvas extremas, alagamentos. Então, como é que os sistemas, como é que os sistemas, de um modo geral, vão responder, né? Conseguem responder ou não a essas situações emergenciais? Né? A gente tem um contexto agora de competição de recurso entre diversos setores. A diversificação das fontes de receita ela é fundamental. Né? Eu acho que essa discussão que a Judite colocou como sanções ao transporte público, o professor Lúcio também coloca isso, a criação de tarifas, de taxação aos usuários do carro, né? Seja pela contribuição de utilização do sistema viário, ou, enfim, tem outras medidas que vêm sendo utilizadas em outros lugares e que a gente vem atualmente observando, é fundamental, inclusive por ter um aspecto de subsídio cruzado, né, ao setor. É claro que, para isso, a gente precisa ter fundos específicos de transporte, né, nas diversas esferas, e que, enfim, as receitas sejam vinculadas a esses fundos. Né? Então, a gente tem observado aí algumas medidas. Acho que antes só de mencionar algumas medidas, é importante que haja uma característica de progressividade, naturalmente, né? Onde os ricos pagam mais e a população de baixa renda paga menos, né? Já que o modelo, inclusive considerando que o modelo tarifário atual ocorre exatamente o inverso, né? São os usuários que pagam o sistema e que tendo aí também um gasto proporcional mais elevado. Então, é preciso que haja aí mecanismos de compensação das externalidades negativas com a cobrança do transporte individual. Mas a gente tem observado algumas cidades avançando com medidas sobre a circulação, né? Então, precificação de congestionamento, precificação de emissões, né? Que precifica o veículo de acordo com a intensidade de poluição que liberam na atmosfera. Isso são as cidades que estão mais, cidades europeias principalmente, que estão lidando com essa agenda da qualidade do ar, né? E das emissões, precificação baseada na ocupação, então, aqui com o objetivo de tarifar os veículos que tenham baixa ocupação, precificação baseada na distância, tem um desafio significativo aqui. Tá, já estou terminando. Um desafio significativo aqui no contexto brasileiro, já que, nesse caso, tarifaria a distância percorrida, e aí precisa avaliar de onde é que o usuário está vindo, a gente, enfim, entendendo que a população de baixa renda muitas vezes vive numa maior distância. Mas tem cidades que estão discutindo esse tipo de precificação e quais seriam medidas, né, para evitar uma injustiça, né? Cobrança sobre estacionamento em vias públicas. Então, a gente tem Fortaleza agora, já desde 2018, que a destinação de todos os recursos de estacionamento do Zona Azul Digital vão diretamente para a infraestrutura cicloviária. São José dos Campos, um percentual da receita do sistema vai para o Fundo Municipal de Transporte com foco no transporte público. Então, tem uma discussão toda, né, em torno de novas fontes de receita e como que elas contribuem diretamente para o investimento no transporte público e em medidas de transportes ativos. Tarifação sobre sistema, sobre estacionamento comercial também. E aí outras medidas, né, destinação de recursos oriundos de multa, a questão toda da CID, já antiga aí na luta pela discussão sobre financiamento, exploração comercial, de publicidade em pontos de embarque, no sistema como um todo, aplicativos, né? Então, São Paulo tem aí todo um caminho nessa discussão da tarifação sobre os aplicativos. Aí tem também o desafio de entender como é que essa tarifação não impacta para o motorista, né? Todas as medidas de captura de mais-valia, estou terminando, juro por Deus, outorga onerosa, contribuição de melhoria, IPTU. Eu lembro uma vez num evento com o professor Lúcio, acho que no lançamento do livro do Tarifa Zero, no qual falamos disso, né, a discussão do IPTU e de outros instrumentos de uso do solo, né, instrumentos urbanísticos, que são importantes de serem tratados aqui como medidas redistributivas, né, investindo aí diretamente no transporte público.
Então, acho que são muitas as medidas que estão sendo pensadas. Uma só não vai dar conta, né, do volume que é necessário, mas muitas precisam ser regulamentadas, fundos específicos precisam ser, né, desenhados para que as receitas sejam vinculadas, né? E eu acho que, acima de tudo, e aí a última fala, só para a última frase, né? É um momento que a gente está vivendo agora, principalmente aí esse momento 22, governo federal, né, que demanda um posicionamento nosso sobre o que é inegociável. Né, e o transporte público é inegociável. A gente vai ter que rever a forma como a gente garante o transporte para toda a população, como a gente financia esse transporte, de onde é que essa conta, como é que essa conta vai ser coberta. Né, e não temos mais tempo para fazer disso simplesmente um desejo distante. Eu gostei da sua fala sobre a utopia e a realidade. Acho que a gente precisa caminhar na direção de fazer disso um pouco mais nossa realidade, e principalmente realidade nas periferias brasileiras. Agradeço mais uma vez por estar aqui. Obrigada. Boa noite a todos e todas e todes. Gostaria de saudar a todos e todas as camaradas que estão aqui na mesa, e todes. Agradecer a presença de geral aqui, em especial as camaradas e as camaradas do Movimento Passe Livre e de outros movimentos sociais do transporte aqui presentes. Essa fala que eu vou fazer aqui ela tem um caráter um pouco técnico e um pouco político. Evidentemente, é uma leitura política que nós fazemos do processo, mas ela vai transitar por alguns caminhos desses. Nós regularmente temos feito, no Movimento Passe Livre, análise da conjuntura do transporte e dos conflitos dele em torno de alguns elementos, alguns setores da sociedade que estão vinculados ao mesmo. Então, vou apresentar ela aqui, para não ser muito redundante e não sofrer com o tempo, vou ler aqui um roteirinho que preparei, correto? Então, falar a partir dele, né? Claro. Então, assim, o transporte coletivo ele está em uma crise acentuada nos últimos anos. Né? Normal de todo mundo compreender isso. É uma crise que já se apontava desde a virada do século, que é fruto, né, do aumento do número de automóveis, a migração, né, dos usuários para automóveis, o aumento da tarifa, né, como fonte financiadora do serviço, e isso causando cada vez mais crises de financiamento. Essa crise foi aprofundada, elevada pela situação pandêmica, de forma absurda, né? A demanda de usuários caiu, as empresas passaram a buscar subsídios públicos e reduzir a oferta de transporte. E decretar simultâneas falências. Né? Essa é a situação na qual nós vivemos hoje. Essa grave crise atual do modelo de transportes ela indica que, possivelmente, o modelo de transporte como serviço operado por meio de concessões municipais baseadas na exploração da tarifa está chegando ao fim. Em seu lugar, estão aparecendo uma simultaneidade de modelos, alguns muito piores e outros muito melhores, que estão se colocando em disputa. São modelos de, todos eles apontam, de alguma forma, para um suporte federal ao transporte coletivo, para a refederalização do mesmo, tal qual o Lúcio já colocou aqui. E alguns com inserções internacionais do mesmo. Modelo Uber, de uberização do transporte coletivo, modelo de financiarização extrema dele, aponta para esse caminho também. Nesse sentido, compreender como está se desenvolvendo esse conflito em torno de seus atores, projetos e propostas, é uma forma da gente poder se posicionar e incidir para o que a gente quer nessa disputa. Então, vou falar de alguns atores. Os usuários estão num processo de precarização, pauperização, miserabilidade, com revoltas esparsas nesse período pandêmico e buscando trocas de modais de transporte, buscando migrar do carro, buscando migrar do ônibus para o andar a pé, para a bicicleta, para o que for, para uma forma de conseguir se movimentar, já que não consegue nem tem tarifa para pagar. Trabalhador do transporte está ultra precarizado, está adoecendo, sendo demitido e fazendo greves. Os empresários estão decretando falência, lutando, fazendo pressão por subsídios em todas as esferas e brigando com os Ubers e os alternativos. O governo federal está fazendo privatizações generalizadas, fazendo uma política desastrosa no combustível e na gasolina, e tentando, de alguma forma, normatizar esse serviço. O legislativo, né, está fazendo ações com prefeitos e tentando intervir nisso também,
tentando constituir subsídios para o transporte, apresentando PECs, leis, etc. E as prefeituras tentando segurar os aumentos de tarifa e, ao mesmo tempo, algumas cidades implementando tarifa zero, outras cidades ficando sem transporte, como é o caso de Teresina, e etc. Né? E tentando pressionar o executivo também a intervir no transporte. Então, a tarifa está na corda bamba, digamos assim, né? Pensando nos elementos técnicos. Os subsídios entraram na bola da vez da situação do transporte. Os subsídios viraram a grande pressão por onde vai vir, de onde vai vir, se vai vir, como vai vir, o que vai garantir. Né? O valor da gasolina, da forma como ele fica circulando hoje, ele está vinculado tanto à política desastrosa do governo, como também a conflitos internacionais. Então, a guerra Ucrânia-Rússia, a invasão russa à Ucrânia, implica nos conflitos de mobilidade do Brasil no momento, numa internacionalização dessas lutas. A inflação segue galopante, o transporte segue lotado, o IPK, como já demonstrado, segue insuficiente, e as linhas estão cada vez mais reduzidas, a segregação está aumentando, e os veículos de transporte cada vez mais precarizados. É normal nas cidades atualmente ser aprovado o aumento de uso do veículo de 10 para 20 anos, 30 anos, 100 anos, enfim. Né? O veículo de 1816 talvez possa estar rodando até hoje pela situação bonita do transporte brasileiro. Os conflitos do transporte não ocorrem dentro, nem principalmente pelas dimensões técnicas por meio das quais eles são apresentados. Trata-se fundamentalmente de uma disputa política determinada pelos conflitos sociais variados dentro das relações de transporte e, junto delas, os conflitos sociais gerais da nossa sociedade, de classe, raça e gênero. Por exemplo, intervir no transporte demanda compreender que a gente está em um processo de lutas que implica na organização, antagonização e conflito com os diferentes setores da sociedade em diferentes cenários. Sem realizar luta, não há chance de modificar as tendências do transporte. Por isso, além de compreender os projetos dos diferentes setores para o transporte, nós temos que ter nossos próprios projetos, com os nossos próprios princípios, perspectivas, formatos de construção e determinação de como vai acontecer. Com esse projeto, a gente pode lutar, pode saber com quem se aliar, quando se aliar, com quem antagonizar e para qual rumo ir. Em especial, os movimentos sociais de base, com uma orientação claramente de esquerda e anticapitalista, inauguraram o debate do transporte neste século. Não no século passado, neste século, quem inaugurou foram estes movimentos. Por meio de revoltas contra o aumento da tarifa, contra as condições dos veículos, pelo passe livre estudantil, por magias de transporte, contra o genocídio da população negra no transporte. Essas lutas se desenvolveram na pauta da tarifa zero do transporte coletivo como um ponto central, um ponto de unidade. Na forma como o movimento Passe Livre atualmente as defende, a minha organização, nós compreendemos que o transporte tem que ser pago pelos ricos, controlado pelo povo, com um serviço de excelente qualidade que gere prazer, subsidiado por um Fundo Nacional de Transportes, gerido por conselhos populares, com garantias trabalhistas a todos os trabalhadores do transporte, maravilhosos, assim, que o cara fique feliz de acordar para trabalhar, operado por empresas públicas ou autogeridas e realizado com tecnologias que garantam qualidade ambiental. A nossa proposta não é a única, dentro dos campos dos movimentos sociais, nem a única à esquerda. Em 2019, no primeiro encontro pela Tarifa Zero, realizado em Niterói, a gente pôde observar uma diversidade de atores, de diferentes cenários, tanto à esquerda como à direita, com perspectivas diferentes, nem sempre conflitantes, sobre como organizar o transporte coletivo na perspectiva da Tarifa Zero. Essas diferentes perspectivas avançaram a construção de algumas propostas em âmbito federal sobre a mesma. Porém, nós fomos presenteados na sequência com um período pandêmico em que a crise do transporte se aprofundou e a nossa desorganização desses setores também esteve à baila. Nossas propostas avançaram um pouco nesse período. Ao contrário, os setores empresariais, as prefeituras, gestores, sem vínculo nenhum com essa luta, levantaram um conjunto de propostas de futuro ao transporte. Essas propostas, como corte ou subsídio à gratuidade de idosos, PEC e isenções no ICMS para estados, digitalização da cobrança com financiarização da tarifa, subsídios federais sem retorno de qualidade e também, em centenas de cidades, a tarifa zero implementada em municípios de pequeno e médio porte, reflete os interesses e posições de classe desses setores. Abre-se um parêntese. Das dezenas de cidades que têm tarifa zero hoje no Brasil, uma minoria esmagadíssima são de gestores de esquerda. Fica a questão. A esquerda não abraçou a bandeira da tarifa zero, é incompetente para implementá-la ou não tem coragem de fazê-lo quando é prefeita? Fiquem abertos. Algumas dessas propostas são toleráveis. Outras, de possível convergência, mas nenhuma com qualquer horizonte que aponte para uma perspectiva que vincule as demandas de classe, raça, gênero, sociais, ambientais e tecnológicas que estão no nosso horizonte enquanto movimento social.
E em 2022, com o estouro da crise dos transportes em diferentes direções, temos um cenário em que, além dos projetos de direita, podemos retomar as propostas de organização do transporte numa perspectiva de esquerda social, da qual eu, pelo menos, na minha organização, tenho acordo e quero dialogar. Essas propostas são expressas, por exemplo, nos debates realizados recentemente por um conjunto de entidades para a elaboração detalhada da proposta do Sistema Único de Mobilidade. Na proposta apresentada por Lúcio Gregório, Erundina, Inesc, da criação de um imposto e fundo de transporte que realiza a implementação e regulamentação da PEC do transporte como direito. Na carta elaborada pela Conferência Popular do Direito à Cidade, em que os itens de princípios do transporte abordam tarifa zero, mobilidade ativa, justiça ambiental e transporte justo. E, por fim, nós estamos em um momento ímpar desse processo, onde, no segundo encontro pela tarifa zero, temos a presença... Desculpa. Eu estou falando muito rápido, gente. Estou tentando... Sim, peço perdão aos camaradas alemães. Peço perdão. Eu posso repassar o texto depois, porque eu só queria ler em tempo. Peço perdão. Vou falar mais devagar. Por fim... Estamos em um momento ímpar desse processo, onde, no segundo encontro de tarifa zero, temos a presença desse conjunto de atores historicamente ligados a essa pauta e também de gestores de várias cidades que implementaram a tarifa zero, assim como técnicos e pesquisadores e pesquisadoras do assunto. É um momento que pode ser crucial a partir de como tratarmos do mesmo, ou seja, nesse encontro estão esses setores à esquerda que lutaram nas ruas, nos parlamentos, nas universidades, nos espaços institucionais pela implementação da tarifa zero e setores que, pela contradição do transporte, se aproximaram da política, com diferentes perspectivas e ideologias, né, as quais vamos civilizadamente conflitar aqui e dialogar na busca da construção da tarifa zero com diferentes perspectivas. E aí, por fim... A questão que ainda não apareceu de forma contundente nessa disputa recente foi a participação massiva, popular, aquela que define o centro da questão, aquela que define o rumo da sociedade. Defendemos que a tarifa zero não deve ser protagonismo de nenhuma sigla, partido, personalidade, gestor, técnico, ou desenho animado, ou mídia social, rede social, o que quer que seja. Tal qual o SUS, o Sistema Único de Saúde, ela deve ser feita e realizada como uma conquista coletiva, pública, social e de massas. Esse encontro, para além de um belo programa para a tarifa zero, que certamente construirá, pode avançar no rumo de um modelo de implantação da mesma desde baixo, a exemplo de como foi construído o Sistema Único de Saúde. Ou seja, para além das revoltas e protestos, quebradeira no transporte, vocês podem deixar que essa parte, nós, Movimentos de Ação Direta, damos conta? Hipoteticamente. Precisamos de um instrumento popular que envolva novos sujeitos e agentes sociais ao transporte e ao debate constante do tema. Esse encontro pode abrir caminho para construirmos em diferentes cidades, por diferentes caminhos, comitês populares de transporte, conselhos de usuários e trabalhadores de transporte, entidades de base na definição da política e construção do controle popular dessa política pública. Ou seja, os movimentos sociais, as prefeituras, os gestores, as universidades podem buscar caminhos de participação no transporte. Para nós, este é o desafio central em questão. Mais do que intervir em programas eleitorais, o que é fundamental, mais do que intervir em programas e projetos de pesquisa, o que é fundamental, mais do que intervir nas linhas políticas dos nossos movimentos sociais, o que é fundamental, devemos intervir na correlação de forças para conquistar direitos de forma segura e sustentável e com largo prazo em um horizonte de guerra mundial, crescimento do fascismo neoliberal e seu ataque racista, machista, LGBTfóbico e classista contra a sociedade. Lutaremos por uma vida sem catracas até o fim da nossa existência. Assim o faremos, porque sabemos que essa luta está para muito além do nosso pequeno horizonte de vida. Mas talvez seja a hora da construção de uma internacional catraqueira, pensando nesse conjunto de atores aqui presentes. Saudações catraqueiras, por uma vida sem catracas, e um punho contra todos e todas. Pois é. Então, vocês têm perguntas?
questionamentos, dúvidas existenciais a serem colocadas, essa é a hora de vocês. Enquanto vocês pensam nas dúvidas, questões existenciais que vocês têm para todos nós, eu vou fazer três coisas. Primeiro, eu vou avisar que, logo depois daqui, lá embaixo, vai começar o sarau de poesia, e também tem comida, existe almoço grátis, eu vou morrer nisso. E também a gente está distribuindo alguns livros. E como a pandemia, né, vida ruim e tudo mais, esses livros, para várias pessoas, é a primeira ocasião de entrar em contato com eles fisicamente, eu vou mostrar eles aqui. Eles estão sendo distribuídos ao longo do evento. Então, a gente tem aqui o Mobilidade Antirracista, com a oportunidade de ver ao vivo e em cores os organizadores deste livro. Atenção, isso nunca aconteceu antes. Foi mal. Internet aqui, ó. Tá em casa? Pois deveria estar aqui. Não, tô zoando. Cada um faz o que pode. Esse é o livro A Estrutura de Poder no Trânsito, que foi escrito pelo Plan Canu, na Suécia, e traduzido pelo movimento Tarifa Zero BH. Folgo em dizer que ele foi traduzido, diagramado, reelaborado e ilustrado, então ele é maravilhoso, recomendo que vocês olhem. Beijos. O livro Tarifa Zero Sem Catraca, escrito por Lúcio, ele está aqui. Esse livro, vocês estão tendo a oportunidade de ver o livro e o Lúcio ao mesmo tempo, no mesmo lugar. Por favor, peguem esse livro, façam perguntas. Eu não ia falar isso, não, mas alguém falou. E o passe livre... Desculpa, gente. O autor deste livro está aqui sentado na minha frente, que é o Daniel Santini. Oi, Daniel. Levanta aí para as pessoas te verem. Mais um livro com mais um autor. Essa é uma possibilidade que a gente desejou muito para esse encontro. A possibilidade de nos encontrarmos, conversarmos, fazermos umas perguntas. Faz muito tempo que a gente não faz isso. E eu estou muito feliz e emocionada de poder presenciar esse momento. É, então, quem tem perguntas, levante a mãozinha, a gente passa com o microfone. O não foi em vão, também. É verdade, o não foi em vão, cadê? Ah, eu tenho ele na bolsa. Eu já peguei, tá. Esse eu não foi em vão. E o CD Pula Catraca também? Vamos falar de tudo? Então tá. Como isso aqui é multimídia, meu povo, modernidade... No Spotify, em todas as plataformas, tem o disco do Pula Catraca. Pula Catraca é o bloco de carnaval do Tarifa Zero BH, que fez muitas ótimas marchinhas, várias excelentes marchinhas e nenhuma marchinha ruim. E o disco foi gravado durante a pandemia, ele está disponível, ouçam o disco, ele é maravilhoso, recomendo. E eu sou uma princesa gótica, sou contra o carnaval, mas é tudo de bom, ouçam. E aí, vocês têm perguntas? Levantou a mão? A gente vai passar com o microfone, é muita gente, né? Alguém pode eventualmente ajudar? Obrigada. Você vai? Vocês têm outro ainda mesmo? A gente tem. Informa que todas as apresentações vão estar disponíveis no site da Fundação ao final do evento. A gente vai juntar todos os arquivos. E a lista de presença sumiu. A gente vai com a lista de presença para devolver. Gente, eu tenho mais informações. É, todas as apresentações aqui vão estar disponíveis no site da Fundação Rosa Luxemburgo. É, a transmissão está sendo feita ao vivo no YouTube, então vai ter um registro também. E a gente está com uma situação que é a lista de presença sumiu. Então, assim, achou! Sucesso! Histórias! Maravilhoso! É de pé? Ah. Boa noite, gente. Eu sou o Thiago Jeroan, sou da Bigu Comunicativismo, lá de Recife, Pernambuco. É, enfim, na Bigu, já, pelo menos eu já fiz parte da Frente de Luta pelo Transporte Público de Pernambuco. É, enfim, de várias campanhas que a gente já fez lá relacionadas ao transporte público, né? Enfim. Participamos do primeiro encontro lá em Niterói, só que não era eu que estava lá, era o Emerson que não pôde vir dessa vez. Mas, enfim... que também foi colocado naquela, além de dúvidas, a gente poderia colocar crises existenciais, né? Então, acho que é mais ou menos isso, porque, principalmente agora, no final, o pai que estava falando de como construir políticas seguras e sustentáveis, de alguma forma, né? E, durante várias falas, eu fiquei pensando, né, de como foi, primeiro, o processo de construção do SUS, né? É, e do SUS como a gente conhece mais recentemente, enfim, inclusive... de
quando ele foi formulado, com participação popular, né, quando tiveram várias pessoas da sociedade civil, né, vários usuários do sistema de saúde ali colocando como é que deveria ser esse sistema e tal, né? Então, fico pensando que, para além de todos os debates incríveis que a gente faz aqui e com muita fundamentação que a gente faz aqui, né, o quanto é importante é a gente ampliar esse debate para que as usuárias e usuários de transporte que não têm esses espaços técnicos de diálogo que a gente tem possam inferir, possam construir juntos o que seria esse sistema de transporte, né? E de que a nossa luta, inclusive, nessa nacionalização, nessa regulamentação do transporte público, também inclua as usuárias e usuários, para além de nós, que estamos nesses espaços, né? Mas isso também me assusta, porque o que a gente vê recentemente, além de uma grande precarização, é um projeto de destruição do SUS, né? E é uma política tão fundamentada, tão sustentável, com recurso próprio para ela, enfim, tão amarrada em diversas coisas, com responsabilidades federais, estaduais, municipais, e a gente está vendo o esfacelamento dessa política, assim, né? Então, como é que, tipo, eu fico muito pensando, a gente está nesse cenário em que essa política está sendo esfacelada, e a gente está pensando como é que a gente formula uma outra coisa parecida para a mobilidade, né? Esse sistema único de mobilidade, por exemplo, enfim, mas eu tenho muitas dificuldades, não sei se isso é muito pessimista, essa desesperança, assim, mas tenho muitas dificuldades de pensar em como a gente constitui uma política de forma muito segura, o que, obviamente, não me faz menos empolgado para construir uma política. Se ela vai ser segura, sustentável, para mim é uma outra conversa. Assim, eu acho que a gente tem que passar o resto da vida lutando para garantir ela, como a gente vai ter que passar o resto da vida lutando pelo SUS, mas a gente vai ter que passar o resto da vida lutando por educação, enfim. Porque, como também foi colocado, né, na verdade, a gente não está pensando numa política que é para todos, né? A gente sabe que existe existe uma parcela que literalmente vai ser prejudicada com a política que a gente está pensando, que é a palestra. Que é esse grupo de pessoas que hoje é beneficiada pela política que existe, né? As pessoas são beneficiadas por uma política que é desigual, por uma política que é racista, por uma política, enfim, desigual mesmo. Então, é um processo, entender também que é um processo que não é viemos, construímos, chegou aqui, ponto final e acabou. Né, mas de saber que, enquanto lutadores e lutadoras sociais, a gente está nessa para sempre. Né? A gente vai construir isso coletivamente, a gente vai continuar lutando para que isso continue. Né? É só isso mesmo. Calma, gente, um de cada vez, sem empurrar. Boa noite, meu nome é Fabiana Cury, eu sou de Cuiabá, Mato Grosso. Nós chegamos agorinha, e é uma honra estar aqui fazendo esse debate com vocês. E eu vou na mesma linha que o nosso colega acabou de falar, e vou provocar, nem sei se provocar, é muito mais uma angústia minha, transporte coletivo é uma paixão para mim, eu sou professora de direito, na área de direito administrativo, e é uma paixão debater e discutir a questão da mobilidade urbana no nosso país. Já estudei muito, já li muito, mas hoje eu tenho uma clareza, talvez eu esteja errada, quero sair aqui reconstruída, revolucionada nesse sentido, mas tenho uma clareza de que se trata de decisão. Transporte coletivo é decisão. E a gente tem uma narrativa política hoje que não abraça essa decisão. Então, nós somos um grupo que estamos debatendo transporte coletivo enquanto a maior parte está buscando mecanismos de utilizar o vale-transporte, ou o pouco que ganha, ou o quanto ganha, para comprar uma moto, para trafegar pela cidade. Então, eu fico sempre pensando o seguinte, para quem nós estamos dizendo, né?
Nós temos uma classe média que acredita que o melhor... Eu não sei a realidade aqui de Belo Horizonte, assim, porque eu vivo no Mato Grosso e a minha realidade é... A minha classe média lá, está aqui meu colega do meu lado, a minha classe média lá, ela é uma classe média que não acredita em ciclovia, que acredita em grandes infraestruturas para circulação de carros e facilitação de acesso a motos, né? E o transporte coletivo, ele é sucateado. Então, a gente percebe que os municípios precisam ofertar, ok? Porque tem uma pressão social mínima para ofertar, e é uma oferta bem sucateada e bem temerária. E aí, óbvio, que, por pressão, o poder público municipal precisa subsidiar. Então, a nossa angústia, nós somos, eu e o Léo, somos representantes de uma agência de regulação municipal e viemos aqui justamente para debater essa questão dos caminhos para a tarifa zero. Porque, hoje, eu só acredito nessa possibilidade, ou seja, quais são as fórmulas que nós temos para encontrar essa tarifa zero. Porque, se for ficar dependendo da decisão política para, digamos, para melhor instrumentalizar e para que esse direito seja garantido como um direito de todos, inclusive daqueles que hoje não o utilizam, porque eu vou dizer claramente, eu tenho carro, né? Eu circulo de carro. Mas todas as vezes que me perguntam assim, Fabiana, você queria deixar seu carro? É óbvio que eu queria, é evidente, eu queria andar de ônibus. Ah, mas por que você perde a liberdade? Não, eu ganho a liberdade. Eu ganho liberdade. Eu ganho liberdade de ouvir uma música, eu ganho liberdade de ler um livro, eu ganho de liberdade de olhar para o mundo em que eu circulo, eu ganho liberdade de me comunicar, de interagir socialmente. Eu ganho, eu não perco. Mas a narrativa hoje não é essa, né? A narrativa não é essa. E a narrativa que favorece a manutenção do sistema como está não é essa, né? Então, é só uma provocação, é uma angústia também. E eu tenho certeza que daqui a gente vai tirar boas diretivas. Muito obrigada. Vai uma pergunta mesmo. Eu estou me inteirando desse assunto mais por agora mesmo. Tem algum partido político que está mais engajado nisso, assim, ou representantes de partido? Alguma coisa que está caminhando agora para alguma lei mesmo, assim, seja no nível federal ou em alguns estados? Fazer mais uma? Mais uma aqui, Roberto. Obrigado, querida. Eu queria fazer uma pergunta para vocês. A gente tem limitações na nossa capacidade de ação por todas essas questões importantes que vocês colocaram em torno de um caminho longo para a gente efetivar o transporte como direito. Nós somos muito menos do que já fomos em outras épocas e temos um esforço grande de necessidade de articulação, embora também tenhamos boas novidades, né? Os livros que estão aí são um avanço dentro do nosso campo de entendimento disso. Mas, nessa linha, se vocês tivessem que priorizar uma batalha para nós tentarmos travar juntos e sairmos desse seminário, pensando, vamos focar nessa batalha, que é, conquistando essa batalha, a gente sobe um degrauzinho na nossa longa caminhada para o transporte como direito. Que batalha é essa? É,
boa sorte para vocês responderem. Eu vou sugerir que a gente faça assim, como a gente tem que entregar o auditório e para não atrasar o sarau lá embaixo, acho que cada um fala 2 minutos e aí a gente encerra, pode ser? Então, tá bom. Acho que sim. Então, tá, o inverso. Oi, 2 minutos, falando devagar. O SUS, ele está em ataque desde que ele foi criado. Em 1995, há uma grande transformação no SUS, quando os serviços privados de saúde não precisaram mais oferecer a universalidade da saúde tal qual estava na elaboração do SUS. Todo direito é uma conquista que é uma luta de forças eterna. Mesmo após uma eventual revolução social, manteremos conflitos e, né, a coisa se mantém. O transporte está na mesma direção. O transporte já foi melhor, já foi pior, e isso é determinado pelo conflito social, na minha humilde leitura. Na nossa humilde leitura, né, enquanto movimento social, melhor dizendo. Nesse sentido, colocando 2 coisas, né, tanto para o Andrés como para a Fabiana, o caminho para a tarifa zero não depender de uma questão política é a sua adesão social. É um caminho muito mais longo, mas a adesão social da política, a construção social da política, é o caminho para que talvez não dependa de uma sigla ou outra. E aí, nesse sentido, não há especificamente um partido que tenha essas bandeiras, mas há vários partidos que têm essa bandeira, talvez nenhum como questão prioritária dele. Tivemos agora um grande representante de um partido específico saudando o encontro, falando que é a questão central para esse partido. Temos que ver nos seus programas como isso vai estar colocado. Mas nós temos, sim, projeto de lei, um trabalho legislativo da Erundina pela regulamentação do transporte, projetos de lei de alguns parlamentares por essa política, a construção do Sistema Único de Mobilidade, que está sendo finalizada para ser apresentada pela ANI, assim que ela tiver um tempo para não dormir, ela termina essa proposta e apresenta a sistematização que tem sido realizada. E a batalha central, creio, que está sendo travada, Andrés, na minha leitura, é como vai ser federalizado o transporte. Nós somos uma minoria nas ruas, porém, o conflito do transporte não depende mais da nossa provocação. Ou vai ou racha. E como isso vai rachar ou como vai ir, é o que depende da nossa intervenção. Então, intervir sobre se esse Fundo de Transporte Nacional virá ou não para a gente, para o transporte coletivo, se a crise do transporte vai resultar na uberização dele, tal qual está acontecendo em Teresina. Eu acho que esse é o desafio, assim, qual seria a batalha, o nó central da batalha. O caminho que a gente aponta, de novo, é a construção de comitês populares de transporte, de formas populares de gestão do transporte. E obrigado a todo mundo aí, até o sarau, é nóis. São ótimas colocações. Eu acho que eu vou começar com o ponto do Tiago, né? Eu acho sobre a questão da participação, né? Eu acho que é muito, já há um consenso de que nós utilizamos mecanismos puramente protocolares de participação, né? E eu acho que algo fundamental é que a gente consiga inovar, não gosto muito dessa palavra, mas pensar em novas formas de participação, discussão. Acho que esse é um tema sobre o qual a gente precisa se debruçar mais, né? Os conselhos nem sempre, enfim, são efetivos, e são tantos grupos e são tantos usuários, né? Mesmo dentro dos usuários, são tantos os usuários e as usuárias, tão diversos e diversas, né? De onde vêm, como são, como vivem. Então, acho que a necessidade da diversidade na participação também é algo com o qual nós constantemente... A questão dos partidos, eu não anotei o seu nome, me desculpa. Acho bem curioso como, a cada ano, né, eleitoral,
como uma organização da sociedade civil, eu vejo mais candidatos, seja para executivo legislativo, candidatos e candidatas nos procurando e procurando outros grupos para ajudar a construir plataformas, construir discussões. Aí, enquanto organização, sempre tem um dilema, né? Como que é esse diálogo, não somos não partidários e tal, mas tem cada vez mais candidatos e candidatas nessa busca. E aí, durante a pandemia, eram muitas lives com candidatos e candidatas. Aí o grande desafio depois é como é que conseguem efetivamente manter o transporte como uma pauta prioritária. Né? Muitas vezes não entra depois nem num planejamento, assim como a gente vê, mal entra, né, ou entra, enfim, de forma deficitária, eu acho, né, nos próprios planos de governo. Então, acho que, às vezes, tem um desafio grande de como é que a gente consegue manter essa importância, manter a alocação orçamentária. Né, mas são muitos partidos, na verdade, estão bastante interessados nessa agenda, né, na fase das campanhas. Esse é um tema que aparece com força na fase das campanhas, mas aí conseguirem manter ou terem interesse em manter depois, nem sempre. Acho que eu queria só responder aos pontos da Fabiana. Acho que tem dois pontos aí importantes. Né? Um é dessa narrativa hegemônica que a gente tem, de fato, né, sobre o carro como, enfim, como a salvação para a nossa vida na cidade, né, essa liberdade individual. É uma narrativa que permanece. Até hoje, os comerciais de carro ainda não foram proibidos, né, como já deveriam ter sido, e mostram um cenário completamente impossível de ser visto em qualquer cidade. Um dia tinha um comercial que os carros entravam dentro do MAC, o Museu de Arte Contemporânea de Niterói. Não sei se algum de vocês já viu. Né, os carros entrando dentro do museu. É quase que uma alucinação. Né? Então, tem uma questão aí fundamental de uma narrativa que a gente precisa construir em cima do transporte público, em cima dos modos ativos, porque a mesma classe média alta do Mato Grosso, do Rio de Janeiro e de outros lugares, quando vai para a Europa nas férias, adora usar o transporte público, adora falar, né, disso. Então, acho que tem uma coisa importante aqui do que a gente constrói também de narrativas de classe aqui no Brasil, né? Quem é que usa cada sistema? Então, acho que tem uma discussão importante. Mas, para mim, a mudança de comportamento, ela, de fato, só acontece pelo bolso. Então, o que eu acho que seria importante, aí começando a engatar um pouquinho na pergunta do Roberto, eu acho que precisam ter instrumentos financeiros que cobrem do usuário do carro o custo real que essa decisão gera na sociedade. Porque o custo, as externalidades, os impactos negativos, todos nós vivenciamos tendo optado por usar o carro ou não. Né? Que a qualidade do ar, o número de mortes e feridos, a disputa pelo espaço, as questões de emissões de gases de efeito estufa, né? O congestionamento, todos vão ver. Só que essas externalidades elas não estão embutidas no custo. Na prática, não é tão caro assim circular de carro pela cidade. Ao contrário, né? É muito mais caro, em vários sentidos, circular, muitas vezes, de outros modos. Então, eu acho que começar a fazer uso de instrumentos que, de fato, cobrem o custo real, aí sim a gente pode começar a ver uma mudança de comportamento. Então, eu fico achando que essa seria uma forma, se eu fosse escolher uma batalha, mas isso tem um custo político grande. Né? Porque quem é que vai, de fato, encarar toda a classe média alta? E aí eu acho que eu tenho uma impressão que você seria bastante a favor de fazermos uma tributação sobre as empresas, né? Que é o modelo francês, talvez. Então, um modelo, né, que olha para o setor produtivo, que é diferente do Vale Transporte, né, que é o Versement Transport, desculpa, gente, pelo meu francês, né, mas no qual os valores passariam a ser cobrados pelo número de funcionários e não pelo número de trabalhadores que utilizam, de fato, o Vale Transporte. E, assim, a gente tem um setor produtivo, né, engajado, é quem consegue, efetivamente, talvez alavancar aí um recurso mais significativo para a gente conseguir investir no transporte público. Acho que, em termos de capital político, né, seria menos oneroso do que cobrar, de fato, dos
usuários de carro. Mas eu acho que esse é um passo fundamental. A gente tem que fazer com que o uso do carro seja devidamente cobrado. Acho que é isso. Então, a gente, na verdade, o SUS, né, foi regulamentado em 1990, mas a gente tem uma experiência mais recente, que é da promulgação do SUAS, do Sistema Único de Assistência Social. Então, na verdade, acho que é muito isso que o Paique falou, assim, na possibilidade de se implementar políticas públicas que não são, na verdade, respostas estatais às questões sociais que estão colocadas, né, dentro das nossas relações, é a correlação de forças entre as classes, entre os setores de classe, né? E acho que a gente tem um momento, acho que foi colocado aqui por várias pessoas sobre a estratégia, né? A gente tem uma experiência no Rio que tem sido uma experiência muito relevante, assim. A gente fundou o Observatório dos Trens no ano passado, junto com a Casa Fluminense, a gente construiu um documento de recomendação sobre como resolver a crise do sistema ferroviário. Estavam, todos os dias falavam sobre o furto de cabo, criaram uma estratégia de militarização, que a militarização responde a uma regulamentação das relações que a Aspervia, que a empresa concessionária, já tinha com as milícias. Isso aprofunda processos de violência para os trabalhadores que pegam o trem. E a gente constrói esse documento de recomendação, projetando, né, soluções que passavam pela mudança do índice de reajuste, que passavam por uma outra forma de pensar, né, a operação do transporte. E aí, em novembro, se aprova, e falava que a passagem ia aumentar mais de 40%, porque o índice que estava previsto em contrato era o IGPM, que estava associado ao dólar. Em dezembro, eles aprovam o aumento da passagem, a gente faz um jornalzinho, que é o jornalzinho ao trem, e a gente começa a passar dentro do trem para falar para as pessoas. Porque eu acho que a mobilidade urbana, ela é uma das políticas mais elitizadas desde a sua concepção. Ela é muito hierarquizada por categorias que são categorias de pessoas majoritariamente masculinas, brancas, abastadas, né? Isso reflete também na forma como se estruturam as respostas delas, né? Tá muito alto? Ah, desculpa. Tá. Então, assim, tem questões que são fundamentais, que é como a gente desloca o lugar de quem produz as respostas no âmbito da mobilidade urbana, e eu sempre falo isso. Ontem estava com o Marcelo, falei, vou falar de novo. Em São João de Meriti, que é o lugar onde eu estou, todo mundo fala que um buraco em São João de Meriti demora um ano para ser tapado. Independente se você vai mandar pelo portal da transparência, um buraco em Copacabana demora um dia. E quem decide que buraco tapar vai passar pelo buraco de Copacabana, está pouco se importando com o buraco de São João de Meriti. Então, mudar os atores que estão decidindo sobre as políticas é fundamental. Acho que tem um outro elemento que é muito importante, que eu esqueci de falar, mas que não posso deixar de falar, é sobre a acessibilidade. Como a gente faz o debate de mobilidade associado ao debate de acessibilidade, né? Porque, na verdade, produzir cidades acessíveis é garantir a segurança de todo mundo. E a gente, muitas vezes, quando pensa, a gente produz uma série de apagamentos, a gente não pode fazer isso. Porque, na verdade, a garantia, quando a gente fala de segurança operacional, garantir acessibilidade para que uma pessoa que é um cadeirante ou com qualquer dificuldade de mobilidade consiga acessar com segurança qualquer modal é garantir segurança para todo mundo. A Joana foi morta, ela não tinha nenhuma dificuldade de mobilidade, mas eu tenho certeza que se tivesse estrutura de garantia de que um PCD conseguisse entrar com segurança dentro da estação, a Joana estaria viva. Então, garantir essas estruturas de acessibilidade, cidades acessíveis, é garantir segurança para todo mundo. E aí, assim, eu acho que o debate do Sistema Único de Mobilidade, ele é fundamental e ele é urgente, como a gente coloca, e acho que ele não está desassociado, porque pensar a mobilidade é pensar as dimensões de como a gente coloca a política de interdição que está organizada dentro da mobilidade, como a gente fala de cidades acessíveis e seguras, porque a Débora Dupré é uma advogada deficiente visual e que ela fala isso, não,
Eu não sou deficiente. Quem é deficiente é o Estado, porque não garante estrutura para que eu possa andar com segurança na cidade. Então, como a gente precisa fazer esse debate? E, de encaminhamento, eu acho que esse espaço é um espaço muito potente. Eu acho que a gente precisa tirar uma carta pública falando sobre mobilidade como direito, sabe? E porque eu acho que falar só de tarifa zero... falar de tarifa zero é fundamental, porque... transporte precisa ser gratuito, mas precisa dar dimensão para essas outras questões que definem o planejamento da cidade. Precisa falar que tem uma lógica distinta de localização de equipamento e infraestrutura pública do transporte, que prioriza territórios mais abastados. Então, falar sobre mobilidade como direito, uma carta pública que implique... implique todos os partidos que estejam localizados na esquerda, fazendo esse balanço do que foram as jornadas de junho e da incapacidade que se tem de se produzir respostas nesse sentido. Acho que tem uma dimensão da dificuldade das pessoas conseguirem produzir e enfrentar essa realidade. A gente tem feito... Eu sou pré-candidata a deputada estadual no Rio de Janeiro, e a pauta da nossa campanha é mobilidade, direito à cidade e transporte. A nossa campanha se constrói com essa pauta, entendendo que, na verdade, né, as dimensões do machismo, da violência de gênero, da violência racial, está localizada na interdição da cidade. Então, isso diz, mobilidade fala sobre toda a nossa existência, né? E, desde janeiro... estou sofrendo processos de violência política, já fui para a delegacia responder por um crime forjado, eu vou para a agenda e tem laser no meu corpo, eu sou perseguida na porta da minha casa, sou parada por... abordada no meio da rua, ameaçada. Então, assim, desde janeiro eu tenho sofrido processos de violência que, né, por eu ocupar um corpo feminino negro, mas majoritariamente por eu ter comprado uma luta contra a Supervia, que é uma empresa que tem ação na Vale do Rio Doce, que tem ação na Petrobras e que hoje... está movendo o sistema ferroviário. E essa carta é também de como a gente implica esses partidos para nos proteger, porque a gente sabe que o transporte é uma máfia. E a gente vê, inclusive, essas investigações. Então, como é que a gente fala disso? Como a gente implica e diz sobre a centralidade que o transporte tem que ter e o compromisso dos candidatos de garantir direito à cidade a partir do transporte, mas como a gente fala sobre a necessidade de se priorizar e se pensar estratégias de segurança, porque se a gente está falando que mudar a composição, que a Vilma Reis fala, que é o retrato da política institucional, se a gente precisa ter pessoas de periferia para pautar a mobilidade na periferia e na favela, a gente precisa ter garantia que a gente vai existir, que a gente não vai morrer como mataram Marielle em 2018, que a gente não vai ser como mataram... Eu esqueci o nome do companheiro que foi morto no Sul essa semana. Então, a gente precisa ter essa garantia que a gente vai se manter vivo, né? E essa é uma eleição que vai ser muito violenta. Acho que a gente precisa pensar como a gente faz isso. Porque lidar com mobilidade, disputar isso, é lidar com os grandes monopólios que matam diariamente. A gente vive esse processo, né, de mortificação, de assassinato de lideranças e de defensores de direitos humanos no Brasil. Acho que são dimensões que a gente precisa pensar e, como encaminhamento mesmo, acho que a gente devia tirar daqui uma carta pública e tentar pressionar e fazer incidência com essa carta sobre a centralidade do debate de mobilidade. Acho que a gente tem condição de fazer isso. Eu confesso que não sei muito bem o que falar e abordar a partir das observações e perguntas feitas. E eu vou dizer o porquê. Eu creio que certos tipos de mudanças só ocorrem quando você, ao ocupar o poder, você as executa de fato. Em que pese o fato de que isso não significa que, ao fazê-lo, você não contou antecipadamente com toda a movimentação da sociedade que criou essa condição. Então, eu acredito o seguinte, no meu modo de ver, o que é essencial hoje
é a questão de aproveitar uma coisa fantástica. Se nós pararmos um minuto para pensar, vamos ver que é um avanço muito grande que tem que ser muito explorado, que é o direito constitucional de direito ao transporte. Isso é uma questão, a meu modo de ver, absolutamente estratégica e que nos dá um discurso que nos poupa da situação de parecermos, aspas, radicais, inconsequentes, aquela coisa toda que é um discurso que desemboca, no final, em violência também. Então, ninguém vai poder acusar ninguém de querer regulamentar uma coisa que está na Constituição, pelo menos do ponto de vista formal. Poderá haver pressões aqui, ali ou colar, mas não será igual àquilo que pode acontecer quando você não tem esse discurso pela frente. Então, essa é uma primeira consideração que eu faria. Se isso for verdade, então nós temos que dizer o que é regulamentar. E não é muito, não é muita coisa. É, um, o governo federal fazer parte dos gastos, dos custos de transportes. Dois, criar novas fontes de recursos, que passa, a meu modo de ver, nesse plano mais geral, pela, entre outras coisas, pelo menos uma delas, que é a taxação do carro, que é uma obviedade que não tem como deixar de ser discutida e que é muito forte de argumentação e muito difícil de você combater, a não ser pelas formas, vamos dizer, desastrosas, né? E agressivas, porque, do ponto de vista objetivo, não dá para... não dá para discutir de outra maneira. Então, eu diria que eu focaria muito nisso, o transporte como direito social e alguma coisa que crie condições de recursos adicionais para realmente melhorar as condições do sistema de transporte. A outra é fazer aquilo que é por... Aí, sim, acho que é uma coisa que tem que ser feita o tempo todo, é falar doidado sobre os municípios que têm tarifa zero. Isso é uma outra estratégia. Porque ela está abrindo uma possibilidade fantástica. Eu tenho acompanhado municípios do DEM fazendo tarifa zero. Tem de tudo. Aliás, o que menos tem é de partido de extrema de esquerda. Primeiro, porque quase não tem prefeito de extrema esquerda no Brasil. E, segundo lugar, PT, que eu saiba, tem uma ou duas cidades, ou se não uma só, que é aquela que nós tivemos ano passado. Então, eu acho que isso tem que ser divulgado adoidado. Quer dizer, tem muita força política aí atrás e berrando aos quatro ventos que, quando faz tarifa zero, triplica a demanda. Quer dizer, explicando isso, não essas palavras que eu estou dizendo, mas para a população entender o que quer dizer isso. Quer dizer, triplica a quantidade de passageiros. Isso mostra de uma maneira escandalosa o que a tarifa faz. Trabalhar isso, acho que é uma coisa fundamental. E a outra, finalmente, só para terminar, aquilo que eu disse que não tenho muita ideia, reconhecer que tarifa zero e mobilidade urbana, genericamente, sim, mas tarifa zero não é bom tema para a campanha eleitoral. Até onde eu saiba, ela não é um... não cola, não rola. Fica colocada naquela coisa... está vendo? Agora os caras vão prometer o que mais? Além de tarifa... gratuidade, daqui a pouco vão prometer imortalidade. Vai para a gozação, entendeu? Então, acho que não vejo muito por aí um caminho adequado para difundir as nossas propostas. Eu acho, então, resumidamente, batalhar fortemente pelo transporte como direito social. E isso pode desembocar e estar conectado com discussão de SUS, SUM, SUT, essas coisas todas, né? A outra, aquilo que eu falei, propagandear doidado as realizações de tarifa zero com seus resultados concretos e, inclusive, falando da sua apartidarismo, seu apartidarismo, que eu acho que agora pode ser usado a favor, né? Então, grosso modo, é isso que eu vejo. No mais, eu
pouco posso falar, porque de movimentos sociais, etc., lamentavelmente, aos 86, eu estou meio distante, não sei o que falar a respeito especificamente. Mas é um pouco por aí. Obrigado. Ja, vielen Dank für die Einsichten und Anregungen. Ich werde zum brasilianischen Wahlkampf nichts sagen und auch keine Empfehlungen geben. Ich glaube allerdings, dass wir alle gemeinsam herausgefordert sind, zwei Dinge zu forcieren. Das eine ist die Organisation von Menschen, die zunächst erst einmal ermutigt werden müssen, für ihre Interessen einzutreten und die vor allen Dingen auch ermutigt werden müssen, das gemeinsam mit anderen und solidarisch zu tun. Und das zweite ist, dass wir, das ist damit verbunden mit dem ersten, gefordert sind, Bündnisse für vernünftige gesellschaftliche Veränderungen zu organisieren. Und da ist es konkret auszutesten, inwiefern der Nulltarif dafür sofort ein geeignetes Mittel ist oder vielleicht erst perspektivisch. Das heißt, es führt kein Weg daran vorbei, mit den Menschen, die wir ermutigen wollen, für ihre Interessen einzutreten, zu reden, genau herauszufinden, was die Frage ist, was das Problem ist, was ihnen am meisten unter den Nägeln brennt. Und das aufzugreifen und zu sehen und zu überlegen, wie das mit anderen politischen Strategien verbunden werden kann, beziehungsweise in eine allgemeine politische Strategie integriert werden kann, die dann auch irgendwie entweder sofort oder erst später den Nulltarif im ÖPNV als ein Instrument zur Durchsetzung des Rechts auf sozial und ökologisch nachhaltige Mobilität ermöglicht. Aus diesem Grunde kann ich mir sehr gut vorstellen, dass diese Forderung, die hier kam, Sicherheit für alle, als so ein Bindeglied zu finden, sich durchaus in derartigen Diskussionen herauskristallisieren könnte. Ich könnte mir auch vorstellen, dass in diesen Diskussionen, in dieser Suche, diese Frage Mobilität als soziales Recht präzisiert werden könnte, nämlich in dem Sinne, wie ich sagte, auf sozial und ökologisch nachhaltige Mobilität, weil viele Menschen vor allen Dingen Angst um ihre Gesundheit haben, Angst um die Gesundheit ihrer Kinder und in dem Kontext natürlich dann auch ein anderes Verkehrswesen und auch einen anderen ÖPNV sich vorstellen können. So, dass ich meine, dass wir viel von den Erfahrungen aus Chile lernen können, wo ja dann letztendlich die Fahrpreise und auch verschiedene Forderungen, die damit verbunden waren, nur dann zu einem Bindeglied werden konnten, weil es schon viele andere Bewegungen gab. Und es aus dem Grunde in den Bewegungen dann auch das Bestreben gab, zu suchen nach einem gemeinsamen Instrument oder nach einer gemeinsamen Forderung, das die verschiedenen Bewegungen verbindet. Und es sollte uns sehr interessieren, ob es dort jetzt gelingen wird, dieses Recht auf Mobilität beziehungsweise das Recht auf sozial und ökologisch nachhaltige Mobilität in den Verfassungsprozess einzubringen. Da sollten wir versuchen, doch zu lernen, und diesen Prozess zu begleiten. So, ansonsten denke ich, dass wir heute Abend viel Stoff für die nächsten Tage bekommen haben und dass wir uns jetzt ein bisschen ausruhen sollten, damit wir morgen ganz frisch diskutieren können. Bom, gente.
É isso. Mais uma vez, obrigada. E agora a gente vai descer e continuar essa conversa em outras linguagens. Obrigada a todo mundo.